galera, tudo bem? Estamos de volta com o Pode Tocar Podcast, hoje com um convidado super especial, outra lenda aqui de Caxias do Sul, né? Que vai contar toda a história dele. Vamos falar da música de Caxias, claro, né? Traçando um paralelo com a história do Ali Hermes, super baterista aqui, famoso pela banda Chacal, pelo menos pra mim, entre muitos outros projetos, estúdios, etc. Ali, bem-vindo! Aí, Ali! Aê! Brinde a você, bem-vindo, obrigado por estar aí conversando com a gente e tirar do teu tempo também para registrar isso aí para Caxias através do podcast, Pode Tocar, é para isso, né? É para valorizar o músico local, a história local, os talentos locais, e a gente sabe que Caxias é riquíssima nisso e tu não podia faltar também aqui no Pode Tocar. E aí, cara? Alex, é um prazer, é bem legal, acho bem legal, gostei, adorei o convite. Faz um mês que eu estou me preparando para ver o que eu vou falar, para lembrar o que eu vou falar. Rafinha, grande abraço, quanto tempo. Valeu, Alex, cara, quanto tempo. Acho importante para Caxias, acho muito legal. Tem muita gente, muito músico bom aqui. E eu acho que é importante mostrar esse pessoal. Agora, com essa história das mídias sociais aí, né? A coisa ficou um pouco... melhor para a gente divulgar, para a gente conhecer sobre a história. É, o nosso Rafinha Dias, co-host aí, Rafa, tudo bem? Que é o cara, é o historiador aqui, né, do podcast, é o cara que vem com as datas, as informações, e acho que tem muito a acrescentar isso nos papos hoje pessoalmente. Algumas, cara, sabe que esses dias, ó, olha como funciona, cara, fiquei muito feliz. Teve alguém que me corrigiu uma data de um disco, de alguma coisa ali. Cara, isso para nós é extraordinário, as pessoas, porque aconteceu duas coisas, primeiro que a galera interagiu com o Pode Tocar e outro que eu aprendi mais uma coisa, né, então eu aprendi uma data, agora eu não me lembro de fato, se revivar aqui minha memória, a próxima vez que eu falar, eu vou estar falando a data certa porque alguém foi ali e corrigiu, e é isso aí, então a galera que assiste pode pegar, fazer comentários, corrigir a gente, xingar, pode elogiar, pode lembrar de alguma coisa que foi falado, acrescentar detalhes, contar a experiência própria que teve, né, no show da pessoa, do episódio, enfim, né? Então isso aí ajuda bastante. É. Isso aí, Ali, tá contigo. E aí, como é que tudo começou? Vamos falar um pouco, contar a tua história aí, bicho. Cara, isso aí é o seguinte, né, eu nasci numa família de músicos, né, eu sou o último filho de seis, né, vieram cinco filhos, depois de 14 anos vim eu, e tinha dois dos meus irmãos tocavam, né, um deles é o Omar Hermes, que tocava no Itamoni, se eu não estou enganado, ele foi um dos que inaugurou o Itamoni. Então, o Itamoni, na época, eles tinham um naipe de sopros, né? Não é como é hoje, que tem teclado e tudo, que simula sopro, né? Então, eles tinham um naipe de sopro. Esse meu irmão do Itamoni tocava saxofone. E eu tinha um outro irmão, 3 anos mais novo, que ele tinha um conjunto, na época, chamado Os Pedreiros. E eles ensaiavam. E eles ensaiavam na casa dos meus pais ali, né? Então eu nasci no meio da música. Meu pai também tocava flauta. Tem uma flauta dele ainda, uma flauta que deve ter uns 120 anos, uma flauta de ébano, muito legal. Minha mãe também cantava. Tem uma história da minha mãe que é o seguinte, uma tia minha, isso 1940, eu acho, perto disso aí, que ela era, hoje onde tem a parada dos ônibus, que era a parada do ópera ali, aquilo ali era um teatro, né? Depois virou cinema, e nos fins de semana tinha apresentações musicais ali, né? E essa tia minha, irmã da minha mãe, ela cantava ali, e isso parece que era nos domingos eles faziam essas apresentações ali. Deve ter alguma coisa... quanto a isso no museu, deve ter alguma informação no museu sobre isso. Então, eu meio que nasci no meio da música, eu lembro, meus irmãos tocando saxofone, meu pai com flauta, todo mundo cantava. Então, eu nasci numa família de música.
né? E tinha esses meus... O Mário Hermes, que era dos pedreiros, né? Eles ensaiavam na casa. E eu tava, quando me deixavam, né? Eu estava sempre ali, no meio da música. E aí, com 3, 4 anos de idade, eu tocava bateria de vez em quando, me deixavam, né? Quando me deixavam, eu já tocava bateria. Então, eu já tive essa... Nasci, cresci no meio da música, né, cara? Demais. Que eu acho que é bastante, né? Não, eu ia dizer demais. Demais porque eu não nasci em família de... Não tinha ninguém em música na minha família, zero. Eu fui o primeiro pioneiro e eu sei como isso é importante, como isso ajuda, influencia e dá na musicalidade, ainda mais tu tem, pô, irmãos, primos, pai, alguma coisa, né, Ali? Eu acho que já estava tá no DNA, né? É, isso aí. A família, né, que estava sempre com música, sempre ouvindo, sempre, né? Ah, imagina, né? É o que eu quero ser, né? Eu vou ser. Eu acho que a música, cara, ela, a gente, essa coisa do DNA, ela facilita, né? Fica mais fácil. E ainda o meio social que tu vive contribui, né, cara? Depois eu tive amigos, né, que também tocavam, e a gente acaba se enturmando com os músicos, né? Então eu já comecei ali, 4 anos de idade, já estava tocando bateria, e só que piá, né, metido possivelmente, né, não era sempre que me deixavam, mas quando me deixavam, pá, era um sonho, né, de ver isso aí. Nossa, Rafa, tu tem músico na família? Ou tinha? Eu? É. Tenho. Tem músicos. Foi influenciado por isso? Sim, de certa forma, sim. Negativamente, inclusive. Quase que espinho café aqui no computador. Não, isso é bem verdade. Eu vou contar resumindo bem rapidinho. Meu pai, ele nos anos 70, aí, ele tinha... Eu não sei se ele não teve alguma coisa a ver até com os pedreiros. É possível. É, acho que sim. Acho que pode ser. E meus irmãos, né? A Nicole e o falecido Rodrigo, eles tocavam, né? Então... Eu sei que tudo que minha mãe não queria que eu fosse músico, né? Pra ser, né? Porque... Enfim, né? É mesmo? E tu, Ali, tu claro, teve... claro. Não, foi bem difícil, cara. Eu tive que meio que sair de casa, assim. Sabe? E tu, Ali? Porque eu fiz uma decisão, cara. Eu, assim, ó. Teve um momento que eu parei, porque no nosso tempo a gente já não é mais assim. Mas no nosso tempo, cara, tu tinha que pegar, estudar, fazer uma faculdade, se formar, e fazer alguma coisa para ganhar dinheiro. Entendeu? Só que, cara, chegou... E isso foi cedo que me deu esse estalo. Eu falei, cara, mas será que se eu tiver dinheiro, eu vou ser feliz tanto quanto os... Cara, então eu fiz quase que um voto de pobreza para ser músico. Não que eu seja pobre, nada a ver, né? Mas eu com o que, de repente, muita gente considera pouco, eu sou muito feliz. Então, eu não tô vendo pobreza atrás de ti, não. São 30 anos, cara, de palco, velho, pra chegar essas coisas assim, né? Claro. E aí que tá. Eu ando com o meu carro, vale muito menos que essas coisas, tu entendeu? Mas é aí que tá. Sim. São escolhas. Tu enfrentou isso ou não, Ali? De família, ou por ter músicos, fluiu tudo? Não, certamente que isso acontece. O meu pai chegou a um ponto que ele disse, esse não vai ser músico. Não adiantou, cara, não adianta, sabe? Quando, cara, não, sei lá se é uma questão de escolha, se é a vida natural, karma. Não sei, né, se é a naturalidade da vida, eu não... Só sei que eu segui esse caminho, porque, cara... Eu me identifiquei muito, é uma coisa que, pô, chama o cara, sabe? Chama. Aí, voltando à história, né? Meus irmãos, os pedreiros, que o Mário Hermes, eles foram para o México, foram trabalhar no México. E aí eu fiquei sem a bateria para poder tocar, eles não tinham mais. E aí eu comecei a tocar flauta. Eu peguei a flauta do meu pai e comecei a tocar. Primeira vez que eu me apresentei, eu tocava em casa,
Cara, eu sempre fui autodidata para tudo. Música, até para ler partitura, eu tive uma pequena dica do Mário, do meu irmão, que ele disse, olha, isso aqui é assim, assim, assado. Então, é algo meio natural, né? Só. E aí, fui para o colégio, mas eu tocava flauta em casa, sozinho, né? Uhum. Estudava lá, brincava, né? Não tinha companheiro para tocar e tal. Aí ficaram sabendo no colégio, tinha 12, 13 anos, que eu tocava flauta. E aí tinha a Balada da Canção naquela época. Isso aí, 75, 76, né? E aí descobriram que eu tocava flauta. E aí marcaram um ensaio lá de noite, né? E falei para minha mãe, olha, vou tocar, me convidaram para tocar, né? Tá, vai, mas volta, tal hora esteja em casa, piar, né, cara? E aí fui no ensaio, nunca tinha tocado com outras pessoas, né? Uhum. E aí começaram a tocar música, eu saí tocando, acompanhando lá, né? Imagina, um piar, né? Ninguém conhecia, os outros já todos mais velhos, né? Perto de 20 anos. Qual era a tua idade aí? Eu devia ter uns 12, 13. E aí disseram, não, tu vai tocar com a gente. E tu vai abrir a música vai começar contigo. Essa foi a primeira vez que eu subi no palco. Era a Balada da Canção, cara, era um evento, sabe? Aquilo era no auditório do Colégio Cristóvão. E aquilo lotava, cara, era um evento. E é inesquecível para mim que eu subi no palco com a flauta e eu ia começar a música sozinho, né? Um piá, inesquecível. Subi no palco, comecei a tocar, cara, deu um silêncio naquela plateia e aquilo enchia, cara, sabe? Era um evento onde as pessoas, onde os músicos, eles faziam músicas e entravam nesse festival aí, muito legal. Isso é uma coisa que sumiu hoje, eu acho que deveria ter ainda, deveria voltar. Verdade, isso, né? Com certeza. Que incentiva a criação, a criatividade, né? Total. Tanta gurizada que toca bem, cara, que eu tô vendo em vídeos aí, uma gurizada tocando muito legal, criativo, podendo criar música, e não tem aonde divulgar isso aí. É. Então esse festival aqui, e muitos músicos aqui de Caxias começaram nesses festivais aí também. Nesse festival da Balada da Canção. Sim. Para mim, aquilo foi fascinante, sabe? O público ficar em silêncio, esperando eu, né? A música, nós tocando. E depois, quando a gente tocou, todo mundo aplaudiu. Foi, pá, cara, é fascinante. É. Sair dali é o palco do mundo, né? Mas tu sabe que essa coisa de... Essa coisa de festival é oportunidade, né, se tu for ver. Quando a gente fala de que a gente precisa ter mais oportunidade, coisas, é incentivo e oportunidade, por exemplo, da família. Eu, cara, sou abençoado, sim, porque minha mãe e meu pai, assim, cara, do dia um, tu quer ser isso? Então, vamos te dar toda a estrutura pra tu fazer, aula, instrumento. Meu pai me sentou, meu padrasto, né, mas me criou, me sentou e disse assim... Dá o teu melhor, se tu vai fazer isso aí, então vai lá. E eu larguei a escola, né, cara, pra estudar. E eles disseram, não, a princípio, mas eu prometi, não, eu vou estudar o dia inteiro, eu vou fazer aula com esse, né, fazer aula com o meu. E os caras disseram, tá bom, então, se tu quer fazer isso da tua vida, vamos te dar todo o apoio, mas tu tem que estudar e tu tem que te dar o teu melhor. Então, incentivo, primeiro, né, segundo, oportunidade. Porque, por exemplo... Eu participei do circuito de rock na época. Se não tivesse circuito de rock, talvez eu não teria entrado, talvez eu não teria mandado músicas, talvez eu não teria desenrolado uma ideia. Agora o Kiko, o circuito autoral também. A galera vê, bah, quero tocar nisso aí. Vamos formar uma banda pra tocar, vamos começar a compor. É isso aí que tu falou, Ali. Tem que ter alguém gerando oportunidade ou o cara criar a oportunidade, que é muito mais difícil sem cena, né? Mas também dá, né? Mas é mais legal quando tem... Tipo assim, bah, ouviram falar que vai ter um festival agora? Vamos se inscrever, sabe? Começa a gerar as coisas, que as pessoas querem expor o que já fazem, ou vão, que nem tu falou, né? Muito músico começou ali, né? Por causa do festival, da oportunidade. É o seguinte, né, cara? Eu vejo com gurizada, com 12, 13 anos, tu arruma os amigos,
e vai tocar. Vamos seguir nos porão, né? Na garagem. E aí tu vai tocar. Eu, desde o começo, eu criava, fazia música, né? Inventava, metido, né? Uhum. Então, essa gurizada que tá hoje tocando, que tá montando uma banda, não tem esse festival, que é justamente a estrutura, é o local onde ele vai aparecer, né, cara? Ele vai mostrar, onde vai se mostrar, que é o que claro. Eu acho, né? Não sei se... eu acho que falta isso, né? Nossa! Porque é uma cultura, cara, é sonoridade, é palco, é divulgação, né? E, claro, são outros tempos, né? Naquela época era o que tinha, então o pessoal saía de casa para ir ver a apresentação. É. Eram outros tempos. Sim. Depois, não, tu vê, ali, né? Que tu falou ali, era o que tinha. Na época era o que tinha, mas hoje que é hoje, não tem mais, né? Não tem mais. É uma pena. Será que não? A internet um pouquinho também, porque hoje em dia... Acho que muito. Toma o espaço, né, do mundo físico bastante, assim. Cara, a internet eu acho que acabou com o pilar. Não vou dizer que o principal, mas... Eu particularmente acredito que sim, cara. Que era o que fomentava a música numa forma de cultura maior, assim, e massificada, assim. Foi a MTV, né, cara? A internet, o YouTube acabou com a MTV... E, cara, depois daquilo ali, cara, a música só foi de mal a pior. Cara, tu sabe que a música tá muito estranha, né? Tá muito estranha atualmente. Porque, cara, vou falar por mim, pela minha experiência. Nós tínhamos instrumentos fracos, né? A gente não tinha estudo, né? Hoje, material para estudar. Hoje, tu vai no Google, tu encontra o que tu quer. Todo tipo de material para estudar, para tocar. Eu acho importante a internet como meio de divulgação, né? Agora, a música mudou, por exemplo, as pessoas iam para escutar e ver a banda, né? Agora, com a internet, eles já veem a banda direto ali, né? Tá a música. Se tu vai fazer um trabalho hoje, um trabalho próprio, tu tem que ter um vídeo, diferente daquela época, né? Tu tinha que fazer uma música, agora tem que ter um vídeo também. Também. Né? Então, naquela época, a música ficou muito, muito com a imagem, né? Como? A música hoje, ela requer a imagem. Uma vez a gente tinha como clipes, mas eram coisas pontuais. Te interrompi, Ali, continua, desculpa. Não, eu acho importante a internet como meio de divulgação, sabe? Como de a gente aprender informações, né? Para tu ter o máximo de informação possível. Eu acho muito legal. A música, como eu estava dizendo, ela meio que mudou, né? Uma vez a gente só escutava ela. Hoje em dia, até para gravar, cara, é um gráfico, sabe? Tu tem que ver a música. Existe muito copia-cola, que quando eu comecei a gravar não tinha isso, cara. Tinha que ser no osso. Tinha que acertar a coisa. Então a gente, não sei se estudava mais, se dedicava ou errava mais. Hoje em dia isso aí mudou, né, cara? Depois aí dos 13, aí toquei flauta, comecei a tocar flauta. E aí o Psicose, a banda do Niederauer, eles já tocavam. Era o Carlos Frisso, o Giancarlo Mantovani, grande brother, falecido, e o Niederauer, eles eram um três. E aí me chamaram para cantar no Psicose. E aí eu fui de fronte. Então, com 4 anos, tocava bateria, depois passei a tocar flauta e depois aí de piá, um pouco mais velho já, fui de fronte, bem metido, né? Música na veia, vamos lá e vai embora. E aí, então, eu entrei no Psicose como vocalista, fizemos vários shows aí, muito legal, foi muito legal, assim, a história do Psicose. E era mais ou menos isso, Ali? Como? E ano era mais ou menos?
Cara, isso aí eu acho que foi perto de 80, na década de 80, no começo da década de 80. Uau. 81, 83, por aí, né? Sim. Caramba. É, aí o Carlos Frisso não quis mais, parece que parou, não quis mais. Sim. E eu quis dar continuidade. Aí saí do Psicose e aí eu quis dar continuidade na música, né? E aí tinha dois amigos, que é o Mauro Fontaniva e o Maurício Raposo, e nós montamos um trio. Fui para bateria, baixo e guitarra. Naquela ideia de, não, vamos arrumar um baterista ou vamos arrumar um vocalista. Como a gente não tinha ninguém, não conhecia ninguém, né? Aí eu comecei a cantar e tocar bateria, só para os ensaios. E aí foi, a coisa foi pegando, fui pegando a prática disso aí, né? Começou a se tornar fácil. Fácil Mas não. Mas já tocava batera ali? Tocava de piá. Só lá, com quatro, até o sete de idade. Só. Mas uma coisa que nem eu disse, né, cara? Era fácil. Uhum. A coisa se torna meia... Tá no DNA, ela parece ser fácil. Agora, é necessário o estudo, né, cara? A prática, o estudar, os detalhes, né? E daí eu passei por várias bandas, Curto Circuito, Os Gobato, outras bandas. Comecei a tocar, né, cara? Tá no meio da música, me convidava, eu ia lá. No Curto Circuito eu fui só vocalista. E aí nós montamos essa banda, voltando ao sigilo. E aí marcamos show. E aí... vamos lá, vamos tocar, vou tocar bateria e cantar ao mesmo tempo, vamos embora, né? E aí chega essa coisa, bah, eu quero ser músico, eu vou ser músico. Mas dentro de casa, né, a minha mãe disse, olha, quer ser músico, tudo bem, mas tu vai ter que estudar. Então eu tive que estudar junto. Legal. E aí também tenho formação acadêmica em economia, né, mas sempre fui tocando. Lá pelos 25, aí foi quando, 25 anos de idade, foi quando eu decidi, não, eu quero ser, vou ser um músico profissional mesmo, vou estudar. Vou estudar valendo, vou me tornar profi, né? E aí que eu comecei a me dedicar mais à bateria. Minha ideia era ser baterista, ir para o centro do país e trabalhar como baterista, com bandas, né? E aí, nessa coisa do vou começar a estudar mesmo, que eu descobri que eu tocava mal pra caralho. Né? Porque ele botava metrônomo. Cara, uhum. Como eu disse, isso aí foi 83, 88, por aí. Tá? E aí eram outras épocas, como eu disse, não tinha estudos de internet, né? Eu comprava a Modern Drummer, que tinha partitura, e aí eu estudava em cima dela. Modern Drummer, né? Tinha partitura e estudava. Mas era uma revista... Pô, que tempo, desculpa interromper, mas que tempo lindo esse de ir nas bancas comprar as revistas com as partituras, com as entrevistas... É. Que coisa gostosa era isso, né, também, né? Hoje é digital tudo sim, mas não sei, para nós era mais legal. A gente tinha uma conquista, era o que tinha, né? Era o que tinha, né, cara? É. Então a gente meio que usava as armas que tinha, né? E os pôsteres, pegava os pôsteres dentro da revista e colava. Muito legal essa memória aí. Daí eu disse, bom, já estudava bastante bateria, trabalhava, estudava, né? O tempo que eu podia, eu tava em cima da bateria, né, cara? E aí, disse, pô, preciso pegar umas dicas, né, umas aulas. Aí apareceu um professor de Porto Alegre, numa loja de música aqui de Caxias. Aí, na primeira aula, o cara disse, tu senta diferente. Tu pega a baqueta assim. Pá, aquele baterista é ruim. Pá, agarrei nojo, né, cara? Não vou mais. Uhum. Pô, falei pro baterista que eu gostava, cara. Tá louco, né? Ah, né? Fiz uma aula, não fui mais. Aí,
tinha um falecido pastor. Grande. Fui falar com ele, disse, cara, quero pegar umas dicas, assim, assim, assado, né? E aí o pastor... Cara, eu fiz 4 aulas com o pastor. Aprendi muito com ele, muito, muito. Me ensinou umas dicas muito legal de bateria, né? Chegou na 4ª aula, na 5ª aula que eu fui, disse, pá, feliz da vida, que tinha tirado como ele passou na partitura, no papel e tal. Pá, tirei o que tu me ensinou, o pastor chegou e disse, cara, não tem mais nada para te ensinar, vai embora. Aí eu fiquei, pô, sem professor, né? O que eu fazia? Eu pegava aquilo que eu tinha aprendido, as partituras, e montava o meu exercício. Então eu pegava aquela coisa do papel e criava em cima, desenvolvia em cima. Botava ali a minha dificuldade de tocar e estudava em cima daquilo ali. E eu acho que eu acabei criando uma maneira própria de tocar, né? O que eu incentivo a quem está tocando agora, né? Não é só pegar o que tem na internet e decorar aquilo. Pô, bota a tua veia, sabe? Vê onde está a tua dificuldade. Uma das coisas que eu aprendi nessa época aí foi que tocar rápido, todo músico tem um certo limite em velocidade. Eu acho que isso é normal. Normal. Mas o difícil mesmo, cara, é tu tocar lento. Tocar lento e no tempo. Consistente, né? Eu estudo com metrônomo, eu ia botar atrasando o metrônomo e aí eu descobri a minha dificuldade, né? No metrônomo lento eu sempre me acelerava, sempre me adiantava. Então, a gente já tem uma certa, para quem tem, repetindo, tem uma certa facilidade para tocar, mas o estudo é essencial também, né, cara? Mas esse lance do hoje, quando tu tem lá a tablatura, vamos falar dos guitarristas, né? Pode ser a partitura, seja lá o que for, né? A partitura do baterista. E aí tu tem o cara mostrando, e aí é extremamente visual, né? Ou seja, tu sabe tudo onde tá acontecendo, o jeito, pá. Tu não tem espaço para tu, de certa forma, criar em cima do que já foi feito. Porque quando a gente tirava dos vinil, dos cassete, só de ouvido, né? Pá! Sim. Tu nunca consegue tirar exatamente como o cara fez. E nessa, não exatamente, que tu começa a botar o teu estilo, tu começa a botar. Até tu muda um pouquinho, mas fica uma coisa, pô, o cara fez um pouco diferente, que legal, né? E eu acho que essa coisa. E aí, o Nuno Bittencourt fala muito, tem muitos vídeos dentro da internet falando sobre isso, né? O Nuno do Xtreme. Que ele fala que ele aprendeu assim, ele fala a mesma coisa, que é o esquema do. Ele desenvolveu o estilo dele porque ele tinha que tirar de ouvido. Porque se ele tivesse hoje em dia, ele ia soar que nem outros caras. Porque ele ia ter tudo prontinho, nota a nota. E lá na época, não, tu tinha que, peraí, bah, aquela parte ali, acho que é assim. Essa parte aqui, puta, acho que eu vou fazer assado. E isso tu acaba desenvolvendo a tua própria linguagem também, né? Eu acho que é fundamental para o músico, para quem está começando, para quem vai estar tá Exato. tocando, estuda, pega as manhas, pega as aulas, mas coloca o teu, a tua vibe ali também, né, cara? Exato. Coloca o teu, né? Tu sabe que eu tocava com um batera que ele estudava exatamente assim, que era o Charlie, né? O Charlie lá no final dos anos 90, ali início dos anos 2000, ele já tinha um sequenciazinho e ele sequenciava umas coisas completamente absurdas, assim, sabe? Umas coisas difíceis, uns andamentos quebrados e coisa arada. E ele pegava, tirava aquilo que ele sequenciava e estudava aquilo. Então ele tinha umas coisas muito peculiares, assim, sabe? Que ele pegava tudo de coisas que não eram o lógico, entendeu? E, cara, o batera é super diferenciado, né, cara? É. Batera é espetacular, né? Que é o que acontece, o cara acabou criando o jeito dele tocar, né? É Isso, aquela coisa, linguagem. pegou a aula, eu aprendi isso aqui, mas vou colocar mais o meu detalhe. Aprendi muita coisa, sabe? Tocando sozinho, estudando sozinho, errando, né? Aprendi essa coisa da velocidade, que, opa, tocar lento não é tão fácil assim, né? Tem um tempo. Hoje em dia, o metrônomo exige tocar com o metrônomo, a não ser que tu crie lá
um tipo de música que diz, agora eu vou fazer a música que eu quero, né? Progressivo. Tá? Um progressivo louco. E aí ele faz do jeito dele. Mas, pelo padrão musical que eu ando escutando, eu escuto já pouco, hoje já meio que saí da música, né? O metrônomo se exige, sabe? E exige para todos os músicos, não só para baterista. É importante para baixista, para guitarrista, para vocalista, é importante. Né? Tem que ter essa base, essa orientação de tempo. Né? Uhum, claro. Tocando, aí fui tocando e tal, decidi vou ser músico e comecei a estudar sozinho. E passei um ano, dois, lá tocando sozinho, só eu, né? Trabalhava, tocava, né, estudava e quando podia estava tocando bateria. Isso era o que, daí, Ali? Início, era anos 80 ainda? No final de 85 até 90. Tá. Perto de 90, isso aí. Sim. Eu tô esperando a parte que onde eu estive tocando, as bandas que tu. A banda principal, mas vou esperar, controla a ansiedade, Alex. Nessa história. Eu estava tocando sozinho, e aí perto de casa tinha uma loja de instrumentos que tinha o Kiko Fávero que trabalhava na loja. Tá? Mensageiro e musical. Ele disse, pá, vamos fazer um som aí, Alex. Vamos tocar e tal. E aí chamou o Kiko Fávero, o Berdan Pegoraro na guitarra, Rafa Schmidt no baixo e eu na bateria, também sem vocalista. Ah, de novo, banda sem vocalista. E disse, pô, mas vamos fazer um som aí e tal, vamos lá, vamos fazer um som. E a gente ensaia uma vez, ensaia dois, e eu comecei a cantar as músicas que a gente tirava. Né? Então me tornei de novo vocalista e baterista, porque não tinha. Né? Não tinha os caras para cantar um baterista. Tá lá, nós estava o quê? Quinto, sexto ensaio, chega o Verdão e disse, ó, arrumei um show pra nós. Tem que ir, cara. Tá, mas não tem, né? Vai assim mesmo. E aí arrumou um show na a casa era no fórum. Ah, também era um lugar, tinha um palco, tinha estrutura, muita banda tocava ali também. Muita banda começou aí, ali, né? E aí que marcou o show para nós, tivemos que tirar lá 15, 20 músicas, montar um show de novo com o Ali cantando e tocando bateria. E aí pegou, né, cara? Aí foi. E aí nós tocamos um tempão, né? Passamos um, dois anos tocando, mas eu sempre naquela coisa de, pá, eu quero gravar a minha música, né? Eu quero, pô, a minha música, chega de tocar a música dos outros, né? Aí esse fórum parou, nós ficamos sem um local para tocar, né? A banda meio que se dispersou. E como era perto de casa, onde o Dico trabalhava, nós começamos a montar um trabalho. Montar um trabalho próprio, eu e o Kiko. Nós tínhamos um gravadorzinho, chegou na época, era o máximo. Um gravador em fita cassete, quatro pistas, fita cassete. Pá. É, pá, imagina, quatro pistas. Então, isso aí se trabalhava com redução. Tu gravava a bateria e reduzia para um. Né? Gravava a guitarra, baixo, outra guitarra e reduzia para outro. Sobrava um canal para voz, né? Era assim que a gente trabalhava. Na época do curto-circuito, nós também gravamos, né? Eu passei nesse período todo aí, cara, sempre gravando. Sempre estava dentro do estúdio, metido. E isso ensinou muito, né? Como que se faz. Mas a gente não tinha muita noção técnica sobre isso aí. Nós ia no osso, cara. Né? Intuitivo, hoje em dia, né? Não. Era no osso. Fiz minha música e vamos lá, e era isso. Nem metrônomo não tinha. Que orientava a gente. Então, eu ainda tenho essas gravações em fita cassete, cara. Só não tenho mais opção. Então, quando eu podia, uns anos atrás, que eu tinha fita cassete, cara,
Nossa, cada coisa horrível que a gente fazia, pá, tá louco. Mas era muito legal. De vez em quando o cara acertava aquilo lá. Tem coisas muito legais que eu tenho registrado isso aí. Mas aí apareceu o Chacal. Eu não esqueço disso aí. Chacal. Não tinha nem nome para a banda, né? E, pá, lista de nome não tinha. E aí o Oberdan chegou e disse, eu nunca mais esqueço, cara. Nós estava comendo, nós estava no restaurante. E passa o Oberdan, encontrou a gente, eu tenho um nome para nós, o Chacal. E aí ficou o Chacal. E nós éramos uma banda meio alternativa para a época. Nós tocava rockão, cara. Tocava ZZ Top, Ten Years After, Jeff Healey Band, falecido Jeff Healey, Gary Moore, nós tocava esses rockão, né? Billy Idol, até tinha mais pop, né? Nessa formação aí vocês eram em quatro? Quatro, éramos em quatro. Repete o nome da galera toda aí, dessa primeira formação da Chacal. Pávero na guitarra, o Berdan Pegoraro na guitarra, o Rafa Schmidt no baixo, e eu na bateria e cantava. Tá, eu pedi por causa que eu tava pensando no Ralph, que aí não chegou lá ainda, tá? Não chegou. Parou o fórum, a banda meio se dissipou, ficamos um tempão, e eu e o Kiko, vamos gravar música, eu quero gravar minha música, cara. E aí nós gravamos o quê? Quatro músicas a gente gravou, para ver se aprovava para poder prensar o disco, né? E nós não tínhamos baixista. E aí nós gravamos, eu nunca mais esqueço, chegamos lá porque tinha um selo de música gauchesca, e aí eles botaram um selo paralelo, que era o Antídoto, né, para gravar para a banda de rock. Mas para tu poder gravar, claro, eles queriam fazer uma audição, né? E aí nós levamos lá essa fita aí, vamos fazer uma audição lá no sábado de manhã. Quando a gente levou a fita, o cara olhou lá e disse, mas são vocês aí? Mas são vocês gravando? Sim, então nós, só eu e ele. E aí tá, peitaço, vamos gravar, era tudo caro, era demorado, tinha que ter bolachão na época, né? Demorava 6 meses até a bolacha ficar prensada, para tu poder divulgar em rádio, né? Porque, cara, naquela época a rádio que divulgava, e tinha que ter o bolachão, cara, sabe? Gravava uma fita, era meia boca, tu tinha que ter a bolacha, com música própria. E aí eu e o Kiko, né, tomamos essa iniciativa. Eu disse, vamos no osso, tem que pagar esse troço. Falei com o meu irmão, que era justamente dos pedreiros, que ele já não estava mais na música, tinha se tornado empresário, né? Porque músico não tem grana, né, cara? Pô, quero gravar meu disco, mas pá, cadê, né? E aí eu falei com ele, e ele disse, cara, eu quero gravar minha música, velho, tu me dá um apoio, ele disse, pode tocar, manda bala, vai trabalhar. Então, nós assinamos o contrato, tá? Sem baixista, eu e o Kiko. E os outros dois da anteriores não se interessaram mais em compor, gravar? A gente sumiu, o Schmidt tinha que trabalhar, o Oberdan perdi contato, né? A gente perdeu o contato, mas a minha ideia era ter ou um vocalista ou um baterista. E nós não tínhamos nem baixista, cara. Num dia estamos lá no ensaio, eu e o Kiko lá, vendo como é que nós ia fazer, de repente toca o interfone lá, aparece um cara lá, um baixinho, cabeludo, né? Eu disse, ó, tudo bem, pá, é o seguinte, eu vim ver aí se vocês precisam de baixista. O Ralph. Claro, bem no estilo dele. E nós sem baixista, cara, quem que nós vamos pegar e um cara me cai lá no ensaio? Impressionante. Cara, o Ralph, cara, é um baita músico, tá? Um dos melhores músicos que eu toquei. Baita baixista, cara versátil, sabe?
nós no ensaio a gente trocava instrumento, ele ia para a bateria, eu ia para o baixo, e aí que nós produzíamos e fizemos o Chacal, o disco do Chacal, o Lenda, né? Uhum. Cara, foram 6 meses e tinha que gravar na Isaek em Porto Alegre, né? Então eu tive esse meu irmão que financiou uma parte, mas a outra parte nós tinha que pagar, né, cara? Tinha que se mexer. Eu quero fazer aqui, Alberto Semin foi uma das pessoas, um dos caras que ajudou muito a banda, tá? Cara, ele imprimiu a capa do disco em camisetas, tá? E deu pra gente. É, Mauro Fontaniva ajudou, Ramon Noro, baita artista, fez a capa, Giancarlo Mantovani, que é brother, que nós tocamos lá no falecido Mantova, né, tirou a foto, era um fotógrafo. Então a gente produziu o disco meio de com amigos, familiares, os nossos familiares ajudavam, né? Então, e outra coisa, onde a gente ia tocar, nós vendíamos o disco antecipado. Tá? Nós pegávamos no papel, nós ia tocar e disse, olha, nós estamos gravando o disco assim, assado, e o disco antecipado. Nós pegávamos o endereço, o telefone e dava um ticket. Quando chegar o bolachão, a gente manda para você. Que legal. Pô, empreendedor ali, ó, na raiz, na época, nem sabia que tava empreendendo, né, o próprio negócio. É, cara, como é que nós vamos fazer? Vamos fazer isso aí, velho, né? Pra pagar, porque tinha que pagar, e era caro pagar estúdio e tal. Cara, nós gravamos 8 músicas lá na City, em Porto Alegre. Uhum. Gastamos 80 horas. Eu estava muito afiado, muito. Nós ensaiava muito, cara, sabe, para não gastar tanta hora, né? Hoje em dia, cara, tu entra um dia, um fim de semana, num estúdio, tu grava uma música, no outro dia tá pronto, sabe, para divulgar. Só precisa do vídeo. E aí a gente começou a trabalhar isso aí em três. Em três também. Nós até tentamos outros bateristas, sabe? Mas não deu, cara. Não sei, né? Teve um dos bateristas, que é o Nenê, que parece que... Sim. Não vou entrar em detalhes, mas não deu. Então, mas... Eu adoro! Eu sempre paro nessas... Eu queria saber, mas... Não... Conta off depois, então, para nós. O Nenê. Nenê, grande cara, gente boa, nossa. Grande Nenê. Nós tentamos, mas, cara, a banda pegou uma forma, sabe? Uma maneira de tocar com o Ralph, né? Que precisava ter um baterista. Cara, a banda é isso, sabe? Eu fui criado ouvindo Deep Purple, Led, Uriah Heep, esses caras, sabe? Década de 70 ali. É uma geração única, cara. Eu acho que nunca mais vai acontecer algo. Que junta 4, 5 caras, cada um de um jeito e fecha tudo, sabe? Eu acho que isso é difícil de acontecer. O Chacal, em 3, nós éramos assim. Então ficou difícil de arrumar alguém, né, que encaixasse ali com a linha que nós estávamos seguindo, né, cara? Hoje em dia, certamente eu gravaria. O disco foi finalizado em 92. 92. 1992. Tá? Quando chegou o Bolachão. Bah, foi uma época. Eu estava me formando, cara, terminando, gravando de. Bah, tava um palito, cara, de mago. Coisas assim que aconteceram, por exemplo. Pá, amanhã tem que botar a voz na música tal, e faltava um pedaço da letra, assim, sabe? Bah. No caminho, pá, vinha a frase, bah, achei a frase para botar na música. Muito legal, cara, muito legal. Tocamos, aí a gente fizemos uma parceria com o Palco 1, nós começamos a tocar em feiras,
Tocamos com Rosa Tatuada, Cidadão Ken. Aqui em Caxias a gente abriu um show pro Jimmy Cliff. Foi o maior público que eu toquei. Ah, 8 mil pessoas, assim. Sabe onde eu... Antônio? Como? Quantas mil pessoas? 8 mil pessoas. A contagem foi 8 mil pessoas, dizem, né? Aham. Aonde foi? Foi lá nos pavilhões da Festa da Uva. Eu tenho em VHS isso, cara. Tá? Cara, é muito legal, sabe? Tu vê aquele povo todo. Mas o pessoal foi, o Jimmy Cliff, claro. Tá? Imagina, o Chacal, o Rocão abrindo pro Jimmy Cliff. Mas era parceria que nós tínhamos. Então a gente fez muito show por aí. Né? Foi muito legal essa época. E o repertório, o repertório da banda era uma mescla de ainda de alguns covers, umas versões e original ou só original? Não, cara. Nós tocávamos todo o nosso disco, né? Mas a gente dava uma chance pro público, né, cara? Uh-huh. É, tem que dar uma chance. Pô. Eu vi vocês... eu vi o show de vocês... O único show que eu vi da Chacal, vocês estavam fazendo a abertura das piscinas do Guarani. Vocês três... E vocês estavam tocando, me lembro vocês tocando Barão Vermelho, uma, músicas próprias também. Me lembro na época dizer, porra, que é a sua, né? A gente sabe quando... E vocês tocavam do Barão ali? Pense, dance. Exatamente, é isso aí. É demais. Baita riff, cara, sonzeira. Baita riff. Né? Tocávamos Born to be Wild, as coisas aí. Uhum. Né? Eu sei que vocês tocavam Motorhead também, hein? Também tocava, mas aí já estava muito cansativo já. Mas essa cover que a gente tocava, nós pegávamos rockão mais acessíveis, para dar chance para o público, dar uma folga, né? Uhum. Made in Brasil, essa é uma banda feita no Brasil, só para tocar rock and roll. É, foi uma época muito legal, cara. Nossa. Então aí... formado, começamos a trabalhar, comecei a trabalhar, isso aí. E aí que o Ralph chegou e disse, Ali, pai, eu não aguento mais Caxias do Sul. Eu não aguento, eu tô indo para Porto Alegre. E aí saiu da banda. Saiu da banda e aí volta o Schmidt, né? Voltou o Schmidt. Cara, nesse tempo, nós assinei um contrato, passei os direitos autorais para uma produtora do Rio de Janeiro, ela era francesa, né? Eles disseram que chegou a tocar em novela em Portugal, eu não sei. Recebi direito autoral de músicas que tocavam no centro da nossa música. Inclusive deve ter lá alguma verba que eu nunca mais vi. Vou ter que vibrar agora que eu falei, eu lembrei. Vou atrás disso para ver se eu... Né, do ECAD... a gente teve que se associar, me associei no SBACEN, Sociedade Brasileira de Autores e Escritores, isso aí, né? É. Para poder receber direito autoral. Foi uma época muito legal, cara. E o... Tá? O pois é, e o já pintou aqui no episódio outra vez, eu já inclusive falei do Ralph. Onde é que anda o Ralph? Porque eu vi histórias mirabolantes dele uma época, carrinho de supermercado nas ruas de Porto Alegre, com o baixo dentro. Só que eu não sei se é verdade ou inventaram essas histórias. Sabe, telefone sem fio, como é que é? Sabe alguma coisa dele? Onde é que foi parar o Ralph? Isso foi o que eu escutei dele também, que ele estava em Porto Alegre, meio perdido. Mas agora o quê? 4, 5 meses atrás, encontrei ele no Face, cara. Mesmo? Sabe? Legal. Tá morando em São Gabriel, né? Tá vivo, né? Mas foi um dos melhores baixistas, assim. É. Que eu tô com um cara versátil, um cara baita músico mesmo. E também veio de família. O pai dele também era um grande músico. Eu não sei o nome dele, né? Sim. Mas eu acho que o Ralph Martelli deve estar morando em São Gabriel agora. Ah, então tá, e aí a gente meio que, depois daquele tempo, meio que a gente se dispersou, né, e o Ralph foi tocar a vida dele, eu e o Kiko, a coisa meio que começou a parar, né, a banda não tava indo, pouco show,
E aí eu decidi parar. Chega de tocar, né? Que ano? Chega, vamos parar. E aí montei o estúdio. Que ano era isso? Que... Ali, que tudo disse, vou parar um pouco. Ou vou parar com a música? Isso aí foi em 94, 95. Ah. Né, foram 2, 3 anos trabalhando com o disco, né, para tentar desenvolver. A minha vontade, cara, porque quando tu tem um trabalho próprio, tu tem que dar continuidade. Tu grava um disco, grava um álbum, agora não sei mais, talvez tenha essa história de gravar álbum, né? Mas tu grava um álbum, tu tem que gravar o segundo, tem que gravar o terceiro, vai indo. É, dá continuidade. Dá continuidade, né? Como o primeiro foi muito caro, trabalhoso, né? O dinheiro acabou. Eu disse, pá, chega, sabe? Não aguento mais, né? Já trabalhei. Você já tinha preparado coisas novas, Ali? Sim, sim. Várias músicas. Aí aconteceu o seguinte. A Bandida também havia se separado. Saiu o Rafa e o Fernando da Bandida. E aí o Kiko chegou e disse... Bah, vamos juntar. Então juntou Bandida e Chacal. Né? Isso foi antes de eu montar o estúdio. Né? Meio que no mesmo momento. Então nós também juntamos eu, o Kiko e o Schmidt, juntamos com a Bandida. E fizemos vários shows também aqui em Caxias. Muito legais. Na região aqui. Mas vocês também gravaram onde? Gravaram o álbum, né? O segundo da Bandida, não foi com essa formação aí? Não gravaram? Não foi comigo. Ah, tá. Foi depois. Tá. Né? O que acontece é que o Chacal, nós tínhamos uma veia mais rocker, né, cara? E a Bandida já puxava mais pro pop, né? Então, juntou. Tudo músico bom, sem dúvida. Né? Mas meio que a criação ficava meio dispersa. A criação da Bandida era uma, e quando botava a criação do Chacal meio que destoava, né? Mas foi muito legal, nós fizemos alguns shows, e aí que eu decidi, chega. Né? Outro show que eu vi esse show lá em cima da Marquise, lá perto de Lourdes, num posto de gasolina, vocês tocando, essa formação aí da Bandida, mas daí tinha dois guitarras, né? Era o Kiko e o Campagnolo, né? Campagnolo. Na bateria. Foi muito legal. Baita banda. Baita banda, baita show, baita repertório. Nossa, banda firmona, né? E nós ensaiávamos muito também, então tava todo mundo afiado. Porra, uma época tinha show na Marquise, no Fedrizzi, lá também, lá em Lourdes. Essas coisas que a gente fala que é legal, arrepiam, assim, ao vivo, em qualquer lugar. Manda um show, caminhão na Júlia, como foi com o Apocalipse, etc. Pô, cara, isso aí que a gente sente um pouquinho de falta, né? O virtual é trimassa, é maravilhoso, pô, tá agregando pra caralho. Mas, bah, o tete-a-tete do ao vivo, assim, nessas situações inusitadas, é muito legal. Aí de casa, mais... velho. Não vê isso. De casa. Né? Eles fazem, tem uns shows aqui no... de vez em quando aparece aí alguns programas e uns eventos, patrocínio do município, né? E eles botam músicos tocar. Cara, parece que é sempre os mesmos que estão tocando, né? É verdade. Não sei se é... Eu também não saio mais, posso estar falando besteira aqui, né? Mas pelo que eu vejo, pá, é sempre os mesmos, né? Não, tu não vê uma gurizada, né, criando, inventando, errando, né? Mas é diferente. Está diferente, eu também não sei dizer direito. Está muito diferente. Ficou muito no visual, na internet, que eu acho que é importante, mas tem que ter o outro lado também, corpo a corpo, né, cara? Tem que ter. Tem que ter show, tem que ter palco. Tem que ter, pô, né? É. Porque eu para mim, assim, os melhores momentos meus, da minha vida, assim, musicalmente falando, tirando família, pessoas que a gente ama e tal, né, amigos, né, mas a música foi o que deu os melhores palco, né, foram os melhores momentos, assim, da minha vida, inesquecível. O palco é fascinante, cara, é muito legal, eu recomendo, para quem nunca subiu no palco,
Tenta, vai! Vai que é legal, cara. É que hoje com a internet, muita da gurizada que pode ser influencer, pode ser youtuber, pode construir, né, monetizar na internet sem nunca sair de casa. Às vezes eles esperam também, tem essa coisa, só vou sair de casa quando tiver uma base de fãs ou estiver monetizado, aí eu vou para ao vivo. Então talvez tenha gurizada que não vai conhecer o que quer tocar ao vivo ou não conhece ainda, né? É verdade. Claro. Claro, porque em casa a gente está seguro, né, cara? É, mas fora de casa, onde é o frente a frente? É. Né? Onde acontece, né, a coisa. É. Por exemplo, cara, tu gravar um álbum é uma... A gente escuta coisas que tu... Pô, de onde é que saiu essa crítica, né? Então, gravar o disco me ensinou muito pessoal também, né? Como profissional, como pessoa, né? De convivência, maturidade, porque tem que conviver com críticas, cara. Tu gravar um disco, tu vai dar uma música, tu vai dar tua cara pra bater, tu vai ouvir crítica. Tu não vai ser aceito por todo mundo, né? E o músico tem essa coisa, o que ele cria, pá, né? É lindo e todo mundo vai gostar, e não é assim, né? Então, gravar o disco me ensinou muito quanto a isso, né? Porque todo mundo escuta, todo mundo emite uma opinião, o que é natural, o que é normal, deve ser. Tem críticas que a gente aprende, mas tem outras que eu escutava e dizia, pô, mas eu nunca imaginei isso, sabe? Que fossem falar isso. Né? Eu não estou dizendo isso na música, né? Acontece muito, mas faz parte. É parte da criação. É. Né? Algumas coisas não vão dar certo, é parte do aprendizado. Né? Então, aí depois, cara, me tornei, montei o estúdio, depois fiquei sozinho com o estúdio, né? E aí que eu vi que muita gente ia gravar e não tinha, faltava experiência, justamente essa experiência. Isso foi em 95, 96, por aí. Né? E eu notei que muita gente ia gravar e sem experiência, eu já tinha anos, sabe, de experiência, então eu tentava ensinar, passar umas dicas, e aí acabei me tornando produtor musical. Os caras chegavam e diziam, olha, eu quero gravar uma música, tá, o que que tu quer? Não sei. Então meio que eu dirigia, dava um rumo, né, para um trabalho inteiro, 10, 12, 15 músicas. Tu gravar um álbum, eu acho que tem que ser coeso, coerente, né? Tu tem que ter uma linha, qual é a linha, qual é o gênero que tu quer? Tu é pop? Passa um trabalho, 12, 15 músicas pop, né? Escolhe 3 músicas de trabalho e bota 3, 4 da tua veia num trabalho inteiro. Hoje em dia, eu acho que é uma música só, né, cara? Que é o que eu tô vendo. Eu não sei, mas esse pessoal anda gravando um álbum inteiro. Eu acho muito importante. O pessoal hoje grava single, né? Vai gravando música e vai lançando nos streamings, né? É isso aí, é isso aí. Nessa época que eu gravei, onde tinha, que era o produtor, que eu me tornei produtor, as pessoas ainda gravavam um CD aí, né? E aí um álbum inteiro. Eu acho muito legal isso, essa história de gravar um álbum inteiro, porque é como tu escrever um livro. É uma história que tu tá contando ali, né? Com vários personagens. Eu acho importante isso, tu ter um trabalho um dia. Mas é muito legal, eu não pude deixar de pensar que hoje a história é contada nos stories do Instagram. Não é história. E outra, essa geração aí, quantos dessa geração nova já leu, terminou um livro de 50 páginas? É isso mesmo. Sem figurinha. Sem figurinha, sem foto. Leu o enunciado, tá feito, já li a matéria. Eles, né, pegam pra escola mesmo, tem um guri aqui em casa, eles pegam na internet os resumos, o que, que eles querem ler? Eles têm um TikTok, cara, hoje em dia. Não, hoje a galera tem inteligência artificial, né, cara?
É uma outra. Cara, exatamente. E aí, como é que tu. São outros tempos, né? É o mínimo que se pode dizer, é outra realidade, né? Tipo, nessa concepção. Por isso que a ideia do álbum, ah, não, hoje não tem mais. Não, tem gente fazendo álbum ainda, tem artistas já que já são estabelecidos, conseguem fazer melhor. E tem gente começando e diz também, não, vou fazer um álbum. Só que como é que tu lança, marqueteia, é isso aí, diferente, né? Hoje tu precisa ter o álbum lá no final do ano e ir lançando singles com os clipes, as imagens, pra poder divulgar, porque senão a galera não quer saber só de áudio, quer ver, que nem o Rafinha falou antes. Então é outra estratégia também, né? Tu não consegue divulgar hoje, por exemplo, lançamento do Used for Illusions, do Guns N' Roses. Que espera foi aquela, vendeu milhões e bilhões de saída. Veio o álbum de... Não tinha single antes. Os clipes saíam depois. O single saía depois do álbum. Hoje é tudo aí, contrário, aí que tá. Né? Aí que tá. Uma vez tu tinha música e tu fazia o clipe pra aquela música. Hoje em dia a galera tem imagens que precisam musicar. É, entendeu? Exatamente. Mudou, a música mudou a posição da música aí na jogada. Infelizmente. Acho que esse é o grande ponto, né? O Rick Bonadio falou esses dias. Não que eu concordo ou sinta da mesma forma como está, mas hoje a música é um pedacinho da coisa toda. E o que é meio. Quebra um pouco o meu coração, de certa forma. Claro. Cara, mudou, né? Que nem eu disse. Uma vez a gente ia para os shows para ver a banda, para escutar o som, né? É. Hoje em dia a gente escuta, mas está vendo o vídeo. Eu até falo por mim. Tem bandas que, pá, que vídeo legal isso aí, acaba até gostando da música por causa do vídeo. Né? Isso também, é um complemento. Agora, não se grava mais um disco inteiro, mas tem que ter uma música de trabalho. É a mesma coisa, né? E vai fazendo, grava uma por mês, digamos, né? E vai lançando, vai botando na web, né? São músicas de trabalho escolhida, e aí tem as outras. Tem as outras que são mais alternativas. Então, música de trabalho ainda tem que ter. Né? A veia do músico tem que ter o lado mais próprio dele. Né? É. Tem que ter isso, eu acho. Né? Mas eu estou meio fora da música. Eu estou faz 3, 4 anos que eu estou trabalhando com economia. Né? Então, agora a música não sai, né, cara? Eu até estava... Eu acabo sempre procurando alguma banda nova, algum trabalho novo, né? E pá, acabo voltando sempre aos antigos lá, né? Os meus lá que eu escutava, né? Os Prog, Purple, Black Sabbath, Jethro Tull, esses caras todos aí, que foram meus professores praticamente. Né? E o teu estúdio ali desde 95, 96 mais ou menos... Tu foi ao longo dos anos, então, produzindo bandas? Vamos pegar a carona de novo nessa história aí. Cara, eu tava por alto, eu gravei uns 500 trabalhos musicais, de produzir, assim, eu participei nos 200, mais ou menos, como produtor, né? De orientar e dizer, olha, segue aqui, segue lá. De vez em quando dava uns atritos, logicamente, né? Porque eu também sempre fui meio dedicado, muito teimoso de vez em quando também, né? Pô, meu nome tá lá no CD, como produtor. Ninguém olha isso aí, ninguém olhava. Eu olhava. Quem é que produziu esse trabalho? Porque o produtor é o cara que orienta, que dirige. Ó, músico, tu toca assim, ó, essa parte da música, vamos tentar levar para um outro lado, né? Então, essa é a visão do produtor, que é algo que eu também recomendo hoje em dia. Para quem está tocando, né, recomendo o produtor, escolha um cara, um músico experiente, de confiança, que tu gosta, que tenha, que seja próximo da tua visão musical, né, conforme o gênero, pagode, pop, rock pop, soul, blues, pega um cara que tenha um conhecimento nesse gênero e deixa o cara botar a ideia dele. Eu acho, cara, eu acho essencial isso. Faz a diferença no trabalho. Porque é o seguinte, quando tu tá fazendo uma música, faz a música, né, cara? Bah, a música tá linda. Bah, terminei ela. Só que a música precisa ser trabalhada.
Ah, então eu acho que o ideal é ficar em cima dessa música 1 mês, 2 meses, 3 meses. Vai lapidando. Ou tu pega um cara com uma outra visão de fora, né, que vai dando umas lapidadas, umas ajeitadas. Eu acho importante ter um cara de fora também, assim, que te dê as dicas. Eu comecei com isso porque os caras chegavam no estúdio lá sem saber como fazer, né, cara? Como é que eu faço? Sabia como gravar, né? Como é que se grava? Como é que era o nome do teu estúdio, Alia? Não lembro. LA Studio. LA Studio Produção Limitada. Ele é estúdio ali na E Júlio com a Moreira, né? aí, é na Moreira, é isso Com a aí, ali na Moreira. Moreira. É. Então, quando o cara tem estúdio, tá pensando em ganhar grana, tem que trabalhar, tu faz trabalho. E aí tu começa a trabalhar com gauchesco, nativista, MPB, e aí meio que eu saí do rock, comecei a ir para esse lado mais geral, assim, né, cara? Só. Que me ensinou também muito, sabe, quanto a música gaúcha, suas linhas, suas diferenças, né? Aprendi muito no estúdio. O estúdio me ensinou muito, né? Por exemplo, tu quer deixar uma música mais pesada, tu pega e dá um volume na guitarra. Tu quer deixar ela mais pop, baixa o volume da guitarra e mete processador. Pronto, ficou limpinha. Ah, cara, esses detalhes aí. E é o que as pessoas chegavam no estúdio e não tinham esse conhecimento, esses detalhes, né? Hoje em dia todo mundo grava em casa, que eu acho muito legal também, sabe? Tu cria tua música na tua casa, beleza. Ah, aí tu tem uma banda, diz, olha, eu tenho isso aqui, fiz essa música, vamos ensaiar. É a outra parte. Eu acho muito legal essa coisa do poder gravar em casa. Que foi Mas justamente. pré-produzir, né, Ali? Como? Pré-produzir em casa, eu acho, sim. Pré-produção, claro, sem dúvida. Mas Depende gravar da. valendo. Depende do que tu tem estrutura também, né? Tem gente que só tem o computador, não tem uma sala de bateria, não tem como, né? Não, vai programar a bateria. Hoje tu faz ótimas baterias, mas não é a mesma coisa, né? Não, não. Cara, olha, nada. Hoje, as coisas que eu ando ouvindo têm toda a mesma sonoridade, sabe? É coisa de mim. Ah, é a mesma sonoridade, né? Eu, quando os caras vinham gravar, eu tentava tirar o som. E cada instrumento, cada bateria que vinha, tinha um som diferente, cara. Não adianta, né? E tinha que tirar som com aquela coisa. Guitarrista vindo, é todo mundo que tem Marshall aí, tá? Ou na Não é época, todo mundo que tem Marshall. tiramos muito som desse aqui, ó, Ali. Tu gravou lá, né, cara? Gravei lá com esse aqui, bastante coisa, muito legal. Agora, e aí meu estúdio não era muito grande, mas tinha vários microfones que a gente testava. Acho que tu lembra, né, Rafa? A sala era A muito gente boa. vê como fica com aquele microfone, perto, longe, pá. Isso que é o legal, né? Agora tu chega no plugin, tá tudo pronto. Hã? Tu Tem. escolhe o alto-falante, o tamanho do alto-falante, o microfone, escolhe o que tu quer. Distância. Distância, tudo. E o som sai pronto. Isso aí, por um lado, facilitou na pré-produção, né? Mas eu ainda acho, os grandes ainda fazem isso. É válvula, é guitarra boa, é madeira. Sabe? Músico Não. também na gravação, né? Na captação, né? Tudo, microfone, isso ainda faz a diferença. Performance, Então, né? está muito digital, sim, mas o analógico é uma soma. Eu acho que o ideal para a sonoridade é juntar os dois, sabe? Claro que ficou fácil, tu tem um programa, tá tudo ali, cara, sabe? Eu, quando comecei com o estúdio, tu tinha que ter o periférico, tinha que ter o aparelho. Sabe? Tinha que ter um pré-valvulado, tinha que ter um compressor, tinha que ter um multi-efeito de qualidade, tinha que ter. Cara, hoje em dia tu baixa o programa, cara, tá tudo ali já, né? Mas Facilitou muito. eu acho que é a Por mesma coisa isso. que tu tava falando antes a gente tava falando dos instrumentistas, né? Que o cara copia, copia, não desenvolve a própria linguagem, né?
A mesma coisa no estúdio. Hoje, se tu pegar, os plugins, todos têm presets também. Tem gente que está gravando álbuns só com preset, não entende nada da parte de engenharia sônica. E o cara faz, mas soa todo mundo, tudo como tu falaste, tudo meio parecido. Não, o cara que está gravando não está desenvolvendo um próprio som ali da banda, né? É um outro processo artesanal, até de não pegar presets. Espera aí, deixa eu testar aqui, deixa eu amadurecer lá, deixa eu ver como é que funciona isso. Ouvir, né? Ouvir. É, então, pelo que eu ando escutando hoje, cara, parece que é tudo mesma caixa. Porque hoje é o resultado, não é o processo, né? Hoje É, se só se olha o resultado. em bateria, por exemplo, parece tudo a mesma caixa, uma compressão assim, pá, achatado, né? Voz tem que ter aquele efeito, tem que ter aquele timbre. Pô, perdeu essa coisa. Cara, quando toca Rich Blackmore, pela sonoridade eu sei, Brian May, a gente sabe, Joyce Satriani, a gente sabe, pô, é o Joyce Satriani aí, por causa do som, né, cara, a sonoridade, Steve Vai, né, o Ed Van Halen, né, vocês como guitarrista podem falar melhor sobre isso que eu. Não, é isso aí, cara. Não, tem. Tu tá expressando a tua arte, a tua personalidade. Não é só fazer um produto em série que tu vende os ketchup lá, mil. Não, é uma coisa. Se tu tem essa visão, aí é um outro papo, né? Mas daí tu, eu acho que os tempos de hoje mostram isso, né? Tem uma linha toda por aí. Mas acho que essa linha do cara que quer o orgânico, capturar o som, os amp valvulado. Pera aí, essa batera aqui, ó. Cara, vamos tirar o som dessa batera com o microfone. Não, vamos tentar botar. Não, vamos tentar não botar sample e plugin depois. Vamos tentar tirar o som que é. Esse processo de gravação aí, a sonoridade, né? Ficou tudo muito parelho, muito, falou, muito plástico, né? Eu falo muito pasteurizado, é tudo a mesma coisa. Em relação, cara, eu ando procurando bandas novas de rock, que nem eu falei antes, né? Mas acabo voltando aos velhos lá, né? E os velhos também estão gravando. Uma outra coisa, da continuidade do trabalho. Eu observei isso pelos progressivos que eu sempre escutei, Genesis, Yes, Jethro Tull, esses caras aí. Foi passar o tempo, a década de 70, assim, foi pau, criatividade a mil, né? Os caras inventavam, faziam loucuras, né? Com a música, né? Hoje em dia, esses caras que faziam, que têm todo esse conhecimento, que desenvolveram toda uma geração, né? No rock, os próprios trabalhos desses caras já estão mais simples, mais acomodados. Eles não perderam a veia pro prog deles, né? Mas ficou mais simples, mais direto. Eu não sei se isso é porque vem da maturidade do músico. Acho que sim, em grande parte é porque o cara vai ficando mais maduro, ele vai ficando, vai, eu quero coisa mais simples, né? E também talvez por causa do mercado, né? Mas eu ando percebendo isso. Posso citar exemplo de Jethro Tull, o Anderson, que pega o último trabalho dele, é tudo mais retinho. Ele não perdeu o prog, não perdeu o folk, a veia folk dele, né? A veia, né? Peter Gabriel, eu acho muito legal que veio com o Genesis, Phil Collins, né? Tu pega o trabalho do John Anderson, do Yes também, são coisas mais, né? Mais retas, né? Sem aquela loucuragem toda, quebra de tempo e harmonia e loucura. Então, por isso que eu acho importante a continuidade dos trabalhos, dos álbuns, né? Faz um, faz dois, faz três, faz quatro, faz cinco. Lá no décimo, está contando uma outra história, tá? Que é justamente a música, cara. Música é feeling, velho. Só. Música é sentimento, né? De vez em quando eu estava produzindo, vinham os caras lá e faziam solos assim, básico. Feeling muito legal, mas com uma notinha que saiu meia boca. Deixa, cara, sabe? Feeling para mim é superior, sabe? A tudo, né? Aí o cara bota a técnica lá, tá,
tá, ficou legal, nossa, tô executando, mas falta algo. E o feeling, cara, não tem aula. Eu acho, né, não tem como ensinar, né, a própria vida ensina, as dores ensinam, nossas emoções, nossas dificuldades, nossas alegrias, né, cara? Isso é que é o feeling. E faz parte do músico, cara. Cara, o músico é feeling, tipo cachorro, velho. É 100%, é 100% feeling, cara. 100% energia. Ah, tu aprende, se dedica, vai botar a tua técnica, né? Guitarra, na bateria. Mas tem uma coisa que não tem explicação, cara. Vem de um lugar que a gente não sabe. Quando tu tá criando música, vocês dois são dois criadores de música também, né? De onde é que vem isso aí? A gente não sabe, cara. Vem da nossa alma, vem de algum lugar que a gente não sabe. É energia, sabe? É vibe. É sentimentalizar a emoção. A gente pega a emoção, nossos problemas, nossas tristezas na nossa vida, e a gente passa por instrumentos sentimentalmente. Né? Então, música aí. Eu vivi isso muito tempo. Para mim é muito gratificante. Por isso que eu digo, né, que os melhores momentos da minha vida, né, te amo, família, essas pessoas que a gente ama, mas foi a música que me deu, porque é, cara, tá no palco, tá gravando a tua música rodando, as pessoas vendo, as pessoas curtindo, comentando, né, isso é o mais legal de tudo, sabe? Isso não tem preço, né? É muito legal isso. Eu acho que até não tem preço, a gente diz isso, não tem preço como modo de expressão, mas é doloroso, né, Rafa? Custa, claro. Né, cara? Claro. Pô, eu estudei muito, velho, eu estudei muito bateria, sabe? Eu tinha uma carga horária, assim, de estudo, de 3-4 horas por dia, sabe? Só em cima do instrumento. Tinha um movimento lá que eu tinha dificuldade, cara, eu ficava 1 hora só em cima daquele movimento, daquele mecanismo, para poder pegar facilidade, né? E aí, quando tu faz isso, a gente entra, que a gente falou antes, a gente acaba criando uma identidade, uma maneira própria de tocar. Ali, desculpa, eu não quero te interromper, pode continuar. Não. Vocês dois, que são criadores, que eu vejo, continuem criando, cara. E tem medo, velho. Tem medo. E eu acho que, como hoje a crítica tá muito fácil, tu bota na web, pá, cara, corneta vai bater. Vai bater sempre. Sempre, velho. Pra tudo que tu possa fazer. Pra tudo que tu possa fazer na tua vida. Sempre vai ter corneta. Sempre. Né? Mas não perde a tua veia, cara. Bota o que tu acha que é. Cria a tua imagem. Faz o teu som. Né? Busca o teu som. Eu acho que isso ainda é o que faz a diferença. O som ficou muito pasteurizado, ficou muito parecido, mas o que vai fazer a diferença, o que faz a diferença para mim, né? Eu acho isso. Né? É o feeling, é como tu vai, como tu bate a nota. Isso não tem explicação. David Gilmour, cara. Gary Moore, velho. Sabe? Pô, os caras têm um feeling ali que onde é que sai aquilo, cara? É único, sabe? Verdade. E é o que faz a diferença. Hein, Ali, e me diz uma coisa, cara. Tu teve a Chacal, então teve as outras bandas, aí chegou na Chacal, vocês gravaram o disco. Depois tu abriu o estúdio. O estúdio te supriu, então, essa coisa, essa ligação com a música de não estar no palco, então tu optou por estar no estúdio e não no palco? Olha, cara, eu continuei tocando, sabe? Eu tocava em banda cover, tá? Mas o estúdio me levou para um outro lado. A maior parte do tempo me botou no estúdio, que era trabalhar com as pessoas, com o som delas, né? E eu tentando colocar o meu conhecimento, a minha experiência, inclusive em tirar som, como eu disse, né, cara? Cada amplificador tem um som, e tu tem que tirar o som, né? Tem que fazer soar legal. E o cara
que vinha fazer a coisa e dizia, bah, mas teve uma vez que eu lembro que disse, pá, eu quero que a minha música seja que nem o Queen. Eu disse, cara, eu quero cantar que nem o Fred Mercury. Tu vai ter que nascer de novo, velho. Só lamento. Muitas vezes. muitas reencarnações, quem sabe. Não tem como, cara. O que nós temos que fazer é pega o instrumento que tu tem, o equipamento que tu tem, e tenta tirar o melhor que tu pode, do jeito que tu gosta. Né? Soou bom pra ti, tá legal, cara. Soou bom pra ti, velho, mete bronca naquilo ali. Né? É a tua assinatura, né? Claro, é a identidade, tem que ter isso. Tem que ter isso. Então o estúdio me ensinou esse outro lado mais técnico, e aí logo depois eu trabalhava com o Haddad, o gravador semi-digital, mas ainda analógico, que é um cabeçote que passa por fita. E aí depois chegou o computador, né? Eu tive que me adaptar ao computador. E aí eu percebi mesmo que mudou, facilitou muito para tu gravar. Cara, hoje tô afim na voz, velho. Sabe? Uhum. Tô afim na voz. Né? Hoje tô afim na voz ao vivo. Pedaço, sabe? Mete no plugin e vai. Para editar uma bateria, o cara gravando lá uma música. Pá, errei nesse trecho aqui da bateria. Vamos fazer uma edição de bateria, cara, de 12, 15 canais. Dá para fazer, sabe? Quando eu comecei, para fazer uma edição, tinha que ter um espaço de silêncio. Não podia. Tinha que esperar o silêncio, aí tu fazia a emenda, né, a edição. Agora não, cara. Agora tu pega, vai lá no Ctrl, sei lá o que, nem lembro mais. Eu acho que é o Ctrl F. E aí tu cruza as linhas e tá feito. Ah, cara. Então mudou muito isso. Facilitou na hora de divulgar o trabalho. Mas o palco ainda é o que vai fazer a diferença. É no palco que tu vai ver se o cara se é ou se não é. Claro. E o palco é necessário. A não ser que tu faça como Madonna, hein? Vê aí, bota um playbackzão. É. Mas ela já fez, né? Ela já se sabe que ela fez. Agora ela tá em outra parada, né? Só fazer suruba no palco. Agora é outra parada. Festerê no palco. Festerê, né? O som tá rodando. Deixa eu fazer minha festa aqui. O som tá rodando. E outra coisa. É. Eu tava falando com um amigo esses dias. Pois é, cara, não precisa mais nem de músico no palco, né? Bota playback, os caras dançando lá e tá feito. É, o... Né? Conhece o Cléo Magalhães, né? Do Corredor 5. É o produtor aí do Rio, um cara foda aí, enfim, né? Ele tem um podcast, tá só com músicos e tal. E esses dias ele fez uma chamada ali pra esse... E o cara, ele é todo... Ele não é tipo assim, rebeldezão louco e fica metendo pau. Ele não é tipo Nego Di, saca? Ele é de boa, assim. E aí ele veio esses dias ali do show da Madonna, né? E ele falou, cara, se essa onda pegar, acabou o trabalho pros músicos. Não vai mais ter músico no palco. Porque esse tipo de artista tão... ditando regras de mercado, de tendências, de comportamento, de padrões e de indústria, inclusive. Cara, bota lá playbackzão e fodeu. E aí? Ele questiona isso, né? Interessante. Agora, eu acho que músico sempre vai existir, tá? Músico sempre vai ter. Sempre. Estamos falando também do popstar, né? Um cantor, que tem suporte. Banda é outra coisa, né? Uma exceção. Isso. Mas a maioria... Músico sempre vai ter, sabe? Sempre vai ter gente querendo fazer aula, querendo aprender, se dedicar, gravar sua música, gravar seu som. Sim. O que eu acho é que tem que ter mais... Tem que ter mais palco, tem que ter mais vida, mais face-to-face, né? E o negócio do estúdio pra ti, Ali, ele durou até... Tu não tem mais estúdio hoje em dia, né? Conta não, até... não tem. Até quando foi? Até quando tu trabalhou com o teu estúdio? Olha, eu fiquei de perto de 95 até 2016. Então não faz muito anos. Não, foram 20 anos, cara. Mais de 20 anos. Sim. Que eu tive estúdio.
Nossa, me ensinou muito com a música. Por exemplo, eu tinha uma certa restrição quanto a MPB. Tá? Gravava MPB e tudo, vinha os músicos lá, deixava o som mais... Mas para eu, de minha para mim, de minha preferência, eu preferia The Purple, LED, sabe? Jethro Tull. Né? Então eu não escutava muito MPB. Sim. Né? Escutava em rádio, eu escutava algumas músicas e tá legal, mas passa, aquilo passava. E aí chegou Samuel Sodré, chegou lá e disse, olha, eu quero que tu produza meu trabalho inteiro aqui, que é MPB. E eu, pô, não conhecia a sonoridade, não conhecia a harmonia, não conhecia nada, né? Minha veia era outra, bem quando eu fiquei sozinho, né? E aí que eu fui escutar. Na época, quem estava no topo da parada era Djavan. Fui lá, comprei o CD de Djavan e disse, vou estudar esse Djavan aqui para ver o que é. E aí, cara, eu tive que ceder. Eu tive que dobrar o braço. Então, MPB tem coisa boa também. Né? Coisa demais que está longe da minha preferência, não é minha preferência, mas eu reconheço que é bom, tá? Não tem como dizer não. Então, trabalhar com o estúdio também me ensinou isso, sabe? A ampliar o conhecimento. Opa, tem coisa boa rolando aí e não faz parte dos livros que eu li. Tá? Ótimo. Isso também me ajudou muito. Cara, eu trabalhei muito com gauchesco, a maioria, sabe, exceção, assim, todos ótimas pessoas, músicos que fazem um trabalho quase padrão, simples, né, mas são ótimas pessoas, mas são trabalhos originais, cara, sabe? Com a identidade deles, eles contavam a história deles, a vida deles. Né? Isso eu aprendi muito no estúdio também, sabe? Conhecer da vida dos outros, sabe? Massa. Que é história, né? É história. A história por é feita por que parou com o estúdio se de repente... Até ali, até o estúdio fechar em 2017, tu também estava ativo tocando? Sim, e tal? Eu estava com o estúdio, eu tocava... E eu também operava mesa de som para algumas bandas. Tá? Okay. O que aconteceu foi que eu comecei a perder a audição, né? Talvez esteja falando alto demais aqui. Não. Né? Eu perdi a audição e aí a médica lá disse, olha, tem coisa que não dá mais para fazer. E aí então fazer sonorização, eu parei, ela sugeriu. Quando tu estiver trabalhando, vai com fone de ouvido. Pô, cara, escutar era o meu trabalho, né? Como é que tu não vai fazer? Como é que tu vai, não vai escutar? E quem vinha gravar quer ter só um volume, né, cara? Eu até tentava controlar e tal. E outra coisa, baterista, desde piá, né? Pô, cara, é um volume batendo ali. Uma hora, isso aí bate, né? Entendi. Então, tá perdendo audição, sim, de tanto carregar a bateria, carregar e tudo, as costas já não dá mais, sim, né? Já não, né? Então, tem coisas que já não dá mais. E aí, o que aconteceu também, com a chegada do computador, tá? Muita gente começou a gravar em casa. Então, o estúdio perdeu essa fatia do mercado, né? Porque quem queria gravar sua música vinha lá e, de repente, não foi mais. Sim. Só vinha comigo quem queria gravar um CD inteiro. E isso é minoria, né? Então, eu comecei a buscar um outro caminho de trabalho. Né? Comecei a estudar economia, passei. Mas sempre tinha trabalho. Sempre tinha gente lá para produzir, para gravar, e tocando também, sempre no palco. Eu te mandei um vídeo aí, Alex, esse foi o show que eu toquei com uma banda, com o Monty Python Band, uma baita banda de band. Baita banda, eu vi.
Cara, ele só toca o Allman Brothers, eu não conheci. Isso aconteceu o seguinte, eles foram convidados para tocar no Mississippi Delta Blues, tá? E, só que o Allman Brothers é uma banda com dois bateristas, tá? E ele só tinha um baterista, e ele chegou, Ale, tu quer? Vamos fazer esse show aí com a gente? Eu disse, vamos fazer. Com dois bateristas, é algo que eu nunca tinha feito. Isso foi 4 anos atrás. É uma observação, um adendo aí. Boa. E aí eu fui fazer com os caras de Bento, todos baita mundo. E eu nunca tinha tocado com duas baterias, né? O baterista principal, ele já conhecia todas as viradas de música e tudo, né? Eu não conhecia nem a Allman Brothers, sabe? Fui conhecer ali, para ter que tirar as músicas, e adorei, é blues, jazz, rock, prog, tudo junto, né? Viradas complicadas, então, como é que eu vou fazer para ser o segundo baterista? Eu fui, levava a coisa mais reta, né? Marcava mais e deixava ele fazer as viradas. O estúdio me ensinou isso também. O estúdio me ensinou limpeza de música, limpeza de músico, bateria limpa, guitarra com uma execução mais limpa, com a nota. Me ensinou muito isso. Né? Porque os caras tocavam, tudo, opa, tá sujo isso aqui, né? A coisa tá rolando, mas tem um som lá soando lá fora que não é o som que deveria estar no meio. Né? Hoje em dia, com o computador, né, com esses programas, facilitou muito para limpar. É claro que se a tua execução é limpa, menos trabalho no computador tu vai ter. Se tu canta afinado, menos plugin tu vai botar. Eu era a favor de fazer o cara repetir até afinar. De repente chegava num ponto lá que eu cansava, disse, tá, agora chega, para. Sim. Agora passa o plugin e vai embora. Ou o cara perdi a voz, já não tem mais voz, né? Porque voz é diferente, né? Também, né? Mas isso acontece seguido, cara. Olha, a maioria dos caras que na hora de botar a voz, pá, eu tô mal da voz. Pá, eu tô mal da voz. Eu mal vocalista, dia de show também. Eu dizia, pá, eu tô mal da voz, não tô bem da voz hoje. O negócio é assumir que tá sempre mal, daí vai lá e faz. Faz como tá. Guitarrista também, cara, pra vocês aí. Vamos passar o som aí, vamos dar um take aí. Aí tu largar pra nós ver como é que tá a sonoridade. Pá, tu largava o play e os caras debulhavam. Pá, legal, cara. Tá, vamos agora valendo. Pá, aí já não saía mais. Voltava fino. Pá, errei. Pá, não era isso. É, o fantasma do rec. Do gravado. Do vermelho. Da luz vermelha, exato. Total, cara. Tu sabe que eu, quando eu gravava lá contigo, ali, cara, era sempre muito tranquilo, assim. Tu nunca repetiu muitas, mas também eram músicas mais simples, assim, né? E as tuas produções sempre davam um toque, assim. Eu me lembro que uma vez a gente chegou e a gente te levou a primeira música lá do Jair. Sim. E aí tu sempre pede, o pessoal, quando tu entra no estúdio, o pessoal sempre pergunta, vai produzir, qual é que é as referências e tal, então tu vai dizendo. Eu falei, ó, uma coisa mais simples, eu curto muito The Cult, AC/DC, essas coisas mais simples e tal. E aí o Ali pegou, viu a música e fez um monte de elementos novos, rec, pra gente colocar, né? Cara, quando eu cheguei lá, que ele me apresentou, eu disse, caralho, velho, se eu ouvisse essa música num disco do The Cult, eu ia achar muito foda, sabe? E foi assim, cara, ficou, as coisas ficaram muito legais, muito. Eu gostei muito do resultado, assim. Eu lembro, cara, eu gravei as baterias do Jair, né, cara? Exatamente, cara, e ficou muito, muito, muito foda. Sabe que esses dias, há um tempo atrás, eu nunca tinha... Cara, eu não me lembrava do CD. E a minha mulher nunca tinha escutado. Aí eu tava mexendo lá numas gavetas, eu... Pá! Aqui! E eram umas... umas guias, né? Não tinha mix, não tinha nada. E aí eu peguei e fui mostrando pra ela, assim, ela...
cara, o que que é isso, velho? É, e tal. Bah, ela adorou, né? Ela disse, bah, olha essa bateria, sei o quê. Ficou muito massa mesmo. Ficou bem legal, cara. E aí tinha essa coisa. O cara chegava, onde que tu quer chegar na música? O que tu quer fazer, né? Então, eu quero uma coisa mais simples. Tem que ser uma bateria mais reta, né? Uma parte tu dá uma liberdade de feeling pro músico. Eu lembro que eu fiz um rolo muito legal lá. Muito longo, lá numa passagem, pá, coube, valeu. No início da música foi. Foi bem no início da música. E uma outra coisa que eu gostei muito que tu fez foi que tu... A música ela era mais reta, né? E tu botou umas quebradas, assim, espetaculares, assim, pontuais. A música ficou limpa, ficou como eu queria. Retinha, e tinha os detalhes... Aí que tá a produção, cara. Eu sempre digo uma coisa, cara. O produtor, ele salva o teu trabalho, ele arruina o teu trabalho. É verdade. E, cara, e ficou, aquilo ali ficou espetacular, cara. Deu uma outra cara pra música. Não, cara, a música era a mesma música, tanto que a primeira guia que eu mostrei pra ela era a guia sem os rolos. Era a guia de guia mesmo, que a gente foi lá e gravou. Uhum. E aí eu fui aí que eu vi aquela que tava pronta, e eu falei, não, mas essa aqui que é a que ficou. Daí que ela ficou apavorada mesmo, sabe? Cara, porque parecia a mesma coisa, mas com toques geniais, assim. Tinha... Coisinhas da música, assim, que dava um todo. Aí que tá, velho, dava um ar profi pra caramba, assim, pro negócio, assim, sabe? E aí que tá a experiência, né? Eu lembro que o Jair disse, pá, tu tem liberdade pra fazer o que tu quer na bateria, né? O Jair deu liberdade pra fazer. Mas não vou estar fazendo rolo o tempo inteiro. Música é dele, ele é o cara, o nome da banda é Jair, né? Tem uma música, mas é ele. Então é ele que tem que aparecer, né? Mas tem que dar chance para os músicos também, baixista, guitarra, tu e eu, me dei uns pedacinhos ali que eu pude fazer minhas viradas, botar a ver. Cara, eu gravei disco gauchesco, então, eu finalizava os trabalhos em 30 horas, sabe? Tá louco. Né? Usava tudo. Agora, por exemplo, a minha veia desde o começo foi mais rock, no prog, né? E de vez em quando aparecia no estúdio pessoas que queriam gravar samba, por exemplo, né? Eu chamava o pastor, vem gravar aqui a bateria. Eu não me meto, samba é contigo, tá? Então tinha essa coisa, jazz, chama lá tal cara, o jazzista, ele que vai fazer. No que eu achava que eu podia, eu gravava eu. Tá? Backing, cara, fazer backing, eu devo ter voz aí. Nesse CD, a maioria fazia backing. E uma coisa que eu gostava de fazer no estúdio, quando eu estava produzindo, é colocar, vai colocando o sinal, a tua criatividade, que vem, vai colocando, né? Na mixagem, tu faz a limpeza. Na mixagem, tu limpa. Porque é a mixagem onde tu vai deixar a tua cara, a tua identidade, a característica da banda, o teu gênero, o teu filme. E ali tu vai limpar a coisa. Que nem eu disse. Quer deixar mais metal, levanta o volume da guitarra distorcida. Quer deixar mais pop, baixa o volume e enche de reverb. É, tu deixa o pop. E isso se faz na mixagem. O problema de botar muita coisa quando tu tá gravando é que quando chega na mixagem tem tanta coisa boa que de vez em quando fica meio... Tu acaba poluindo a música. Então a gente tem que ter um certo equilíbrio nisso também quando tá gravando. Agora estamos falando já mais tecnicamente de coisas que eu observei, né? Experiência de estúdio aí, né? Uhum. Vocês é que estão gravando as coisas de você. Vocês é que estão gravando. Ei, Alex, tu vai gravar teu trabalho aí também, né? Então, umas coisas vindo aí em breve aí. Não, eu tô alinhado pra esse ano, tem várias coisas saindo aí. E ainda tô segurando ainda porque tem um preparatório aí de... Enfim, peguei uma mentoria aí pra trabalhar junto. Mas é aquela coisa, saindo singles, né? Pra levar aí pra mais pra frente lançamentos e tal, shows e tal, etc. Então tô começando agora de novo, né? Botando...
Botando o dedinho na água de novo aí para retomar o trabalho autoral aí que tá meio adormecido aí já faz um tempo. Claro, cara. Hoje com a web aí, como é que tá, cara? É propício para isso, Não, com sabe? Tu certeza. também, né? Até isso eu ia te pedir, né? Porque eu tava aqui pensando comigo, né? Para mim eu tô num novo momento, um novo começo, que eu chamo, né? Em um momento que eu nunca vivi antes, que é só focar no autoral, assim, eu sempre trabalhei outras bandas, trabalhei aula junto, enfim, inclusive outras coisas durante o período da vida que eu fui lá para fora, tinha o trabalho do imigrante, que faz todos aqueles trampos diferentes, a música vinha junto, então tive muitos momentos, né? Muito italiano mexendo a mão também bastante sem parar, né? Tô assim. Sei como é que é. E aí, agora para mim é a primeira vez que de cara, é daqui pro resto da minha vida aqui, né, quase chegando nos 50, aí de cara, daqui em diante vai ser isso aí, né, e deu pra bola. Mas daí pensando nisso, eu tava pensando em ti também, né, na questão que tu falou lá no começo do episódio, tu falou, cara, eu não tô mais na música, né, e isso pra mim, quando eu ouço de um convidado que, né, que é um músico talentoso como você, multi-instrumentista, produtor, engenheiro, tudo mais, né? Tá atuando em todas as áreas aí dentro da música, né? Tanto na parte de gravação, show ao vivo, cover e tal. Toda essa vida, essa riqueza musical que tu tens, né? E aí, sim, tu falaste ali da questão do estúdio, do ouvido, da audição, cuidar. Também já fez o autoral e foi cover. Hoje tá num momento da tua vida que. Pois é, como assim? A música não sai do cara nunca, mas como é que é essa relação? Porque eu imagino que também tem assim, às vezes o cara fica meio dividido assim. Porque é para sempre o músico dentro do cara, mas como é que tu, na verdade, atua, né, de trabalhar com outros ou de realmente produzir algo, né? Ou é uma coisa mais hobby? Como é que tu tá, como é que o papel música hoje tem na tua vida? A partir de agora, inclusive, né, já que chega esse momento do episódio que a gente vai indo para um final assim, que acho que é legal, a gente sempre gosta de prezar. O que tu tá fazendo agora? Quais são teus planos? E que papel ela tem hoje mesmo na tua vida? Isso não fica dividido às vezes de. Porque, cara, o Mick Jagger tá com 82 aí. Idade não pode ser uma desculpa para nós. Hoje é diferente tudo. A gente pode adaptar, né, e fazer coisas que facilitem, etc. Mas, fala um pouco. Agora vamos levando aí pro final e fala um pouco dessa tua parte agora, da tua. A música agora na vida do Ali Hermes. Pô, cara, a música tá no DNA, é impossível tirar isso de mim. Eu sonho que eu tô no palco ainda, sonho. Cara, eu sonho que eu toco com Ozzy. Esses dias, mais perto, sonhei que eu tava tocando com o Tony Iommi. Pá, Cara, massa. ele fala português. Cara, o Tony Iommi é um cara muito simpático, gente boa, fala português. Não é, cara? Sonho com Ozzy. O último, sonhei que eu tava tocando com o Deep Purple e o Coverdale era o vocalista. Ô, Mas, louco, porra. Nunca tive cara, sonhos muito. tão legais. Não tem como sair. Mas é que chegou um ponto, sabe? Talvez seja frustração, talvez, né? Mas eu tinha, como eu tinha, disse, ah, chega, né? Vamos dar um tempo para música, vou levar para o lado da economia, esse outro lado mais profissional, né? Porque a música tá difícil. Tem também o fato de eu não sou guitarrista, eu sei tocar teclado, sei fazer maior, menor, sétima, nona, sexta, isso aí eu sei, né? Mas eu, para fazer um trabalho, eu teria que ter uma parceria. Tenho músicas, sim, feitas. Tem uma caixa de letra, que eu tenho umas inspirações até hoje, né? Começo a escrever letra e me vem harmonia e me vem melodia. Tenho música, porque eu ainda tenho o gravador daquela época, tá? Ainda tenho gravador e tem coisas minhas ali, né? Então, mesmo tá fora da música, eu tocava com esse Monty Python Band, né? Tem uma outra banda, toquei com Red Hot Chili Peppers Tributo, que foi uma aula de bateria também para mim, muito legal. Isso recente para mim é 4 anos atrás, tá? Então, 3 anos mesmo que eu dei um tempo, mas
nas horas vagas eu ainda compunha. Então eu tenho composições minhas. Só que está tudo em stand-by. Eu sei dessa coisa que a música não vai sair de mim. Né? Eu, música é para mim, música é até uma dificuldade, porque eu escuto música e eu começo a dividir os instrumentos, né? Bah, o baixo está fazendo aquilo, a caixa está daquele jeito, bah, olha que timbre, eu comigo, né? Então a música é assim para mim, né? Eu escuto a música e eu divido e consigo dividir os instrumentos, eu interiorizo, pá, que legal que fizeram, pá, olha aquele vocal, pá, aquilo tá fora, né? Pá, eu nunca imaginei de poder fazer isso. Então, cara, a música que eu escuto hoje em dia é assim, meu filho. E a música tá na alma, cara, é uma questão. Agora, profissionalmente, eu tive uma escolha de ir para esse lado mais de economia, né? Eu trabalho com números, com estatística, né? Com previsões de mercado. Então, a minha fonte de conhecimento hoje está sendo outra. Eu tenho que me informar muito sobre política econômica, sobre política, sobre economia, né? Números, muito matemática. Música é matemática, para mim, né? Existe um espaço que tu tem que colocar determinadas bolinhas, cada uma com seu determinado valor, e elas têm que caber naquele ponto. Música também é matemática. Isso fez parte, foi parte, é parte da minha vida até agora. Então, eu trabalho hoje em dia muito com números, como eu gosto de ler, eu leio muito sobre economia. Hoje em dia está assim. Agora, musicalmente, o músico, cara, o músico é um sonhador, sabe? Um sonhador nato. Não adianta, sabe? É claro que a gente tem aquela coisa, que nem eu fiquei sabendo essa semana. Teve um baterista brasileiro que foi contratado para tocar numa banda, não é o nome da banda, os caras com máscara. Slipknot. Cara, muito legal, velho. Porra, como eu gostaria, eu, né? Também, claro, outra veia. Que legal pro baterista, sabe? Um brasileiro que também estava tocando numa banda reconhecida, mas subir assim, sabe, de tomar essa notoriedade, de ser reconhecido, ó, aqui o troço é mais baixo, é outra estrutura, é outro palco, é outro tipo de contrato, né, isso é muito legal também. Então, é claro que isso faz parte da minha vida, tô com 60 anos, não sou mais guri, tem coisas que já não dá para fazer mais, né, não faço mais, né, tô surdo, mas nem tanto assim. Mais surdas do que eu, bem mais, né? Mais novo, mais surdo. Né? Dor nas costas, eu me preparo, faço minhas corridinhas, né? Procuro um corpo saudável, né? Porque, cara, a gente não sabe o que a vida tem para amanhã, né? O negócio é fazer o que tu tá fazendo agora, escolhe um caminho, segue ele, acredita nele, sabe? Se dedica ao que pode, porque de um dia para o outro tudo muda, cara. Tudo pode mudar. Tanto para cima, quanto para baixo. Estamos vendo isso aí agora, né? Esses dias, coisas dos alagamentos, assim, esses dias eu pensei, pô, a gente está... Você se sente super privilegiado e grato por estar bem alto na montanha, né? Aqui no meu caso, o máximo que eu tive umas goteiras aqui, tive que puxar o meu Mesa Bug e o Pive pro lado para não cair água, né? Porra, tem que cuidar, né? Mas era só goteira. Eu pensei assim, já pensou em encher de água assim, o cara perde tudo? Porque é o que aconteceu com as pessoas, né? Aconteceu todos os instrumentos, like, sei lá, bota aqui, cara, só de... É uma fortuna, é uma vida de juntando instrumento, né? Já pensou? Bah! E aí muda, cara, a tua vida, que nem tu falou, né? De um segundo pro outro. Tua vida já mudou totalmente, né? Nunca mais é a mesma. Eu me comovi muito com essa história, cara, porque, sabe, esse pessoal perdeu tudo, cara. Perdeu tudo. Teve gente que perdeu tudo, e é muita gente. Sabe, eles colocaram a vida inteira na sua casa, no seu trabalho, e de repente, de um dia para o outro, não tem mais. É começar a vida de novo, do zero. Perdeu, né, Ali? Perdeu tudo, perdeu todos da família, às vezes também, sobrou tu ali, e aí o que, que eu faço agora? Não tem um pila, não tem uma casa mais, e todo mundo morreu, cara. Tem gente passando por isso, né?
Claro, sem expectativa. Então, a vida dá esses tombos na gente. Né? E, claro, nós aqui em Caxias ainda está privilegiado. Se bem que nós estamos meio isolados ainda, tem algumas coisas meio a perigo aí, né? É. Mas ali para baixo, ali, Porto Alegre, aquela região metropolitana ali, cara, é muita gente que perdeu tudo, cara. Então, é comovente. Eu tenho amigos que os famílias, os pais dele perderam tudo também, né? Então a gente ajuda como pode, né? Mas eu fiquei muito comovido quanto a essas pessoas que perderam tudo. Agora, eu também já passei por perdas, tá? E é triste, é muito ruim, é dolorido, é, mas vamos lá, cara. Bem. Que nem eu tava falando contigo aí, disse, pá, não sei se tu vai querer fazer o podcast por causa do momento, né? E aí tu disse, não, vida que segue, e de fato, sabe? Vamos lá, vamos pra frente. Pra nós, assim, tipo, a gente, o César Campos não tava bem, e cara, total, fizemos aí, já remarcamos pra mais pra frente, eu acho que é isso aí, se tu também dissesse, pô, o Rafinha aquela semana ali também, eu tava pronto pra fazer assim... independente, cada um tem uma maneira, não é que a gente, todo mundo sente, se comove, mas cada um tem uma reação, né? Cada um tem uma bagagem, cada um tem um psicológico, e acho que isso tem que ser respeitado. Pra sair o episódio, tem que os três estar bem, os três estar afim, não adianta ter um ou meio, né? E acho que agora, acho que o Rafinha também tava legal, tu falou sim, pra mim isso, né? E eu digo, não, vamos, se tu tá bem, vamos embora, né? Eu naquela semana ali do César, cara, eu tava, não sei se minha mãe ainda tava aqui, mas a minha mãe, ela teve que ser, a minha mãe era Vila Cristina, né, ali foi feio o negócio. Aí minha irmã e meu padrasto ficaram aqui uns dias, teve vizinho deles que morreu, cara, aí eu senti na pele mesmo o negócio, já que aqui tava, graças a Deus, tudo bem. Eu até falei uma frase pro Ali, eu disse, Ali, eu tô me sentindo mal de tá bem, cara. É verdade. De tanta gente que tá passando mal, daí a gente fez muita doação. Cara, a gente doou dois sacos, aqueles de 500 litros, um só de coberto e um só de roupa de inverno. Sim. Sabe? Não, essa coisa da gente se sentir mal é uma coisa que todo mundo tá tendo que trabalhar em algum nível. Por não... Né? Porque, cara, podia ser tu e, na verdade, é tu. O outro é tu, se tu pensar que a empatia humana... Não tem essa separação, né, no, como humanidade. Então, sim, dá uma coisa assim, do tipo, porra, dá uma... Né? Mas a gente tá tendo que trabalhar isso também até o ponto de separar. Eu teve uns dias, assim, uns horários que eu tive que parar de assistir e ver a notícia, porque eu tava o tempo todo grudado. Eu digo, basta, não, isso aí... Tu tem que, né, querendo ou não, não aconteceu contigo. Então, tu também tem que, de certa forma, tá bem para as pessoas que não estão bem. Claro, claro, claro. Eu, por exemplo, aqui não faltou nada. A única coisa que faltou foi a internet, né? E aí tu via pessoas assim, o tempo inteiro, vídeos, né? Só aquilo, tipo, pá, me comovo, sim, é comovente, é triste, muito, né? Mas, vá, deixa eu dar uma organizada, né? Porque todo mundo passa por certas dificuldades, esse pessoal aí tá, nossa, tá terrível. E vamos passar por isso também, né? Sabe, amanhã é outro dia, vamos lá. Agora estão precisando de ajuda, né? Tudo bem, mas vamos lá com as armas que tem. Que nem o estúdio. Mesma coisa com o estúdio, né? Vou gravar, tem uma Janine. Vai com a Janine mesmo, velho, sabe? Tem uma bateria, tem uma sona. Pá, meio pau, velho. Vai com ela, brother. Vai com ela. Então, quando tu disses, vamos embora. Não, vamos fazer. Vamos lá, vamos fazer também, acho. E eu acho que tá sendo bem legal, cara, eu poder contar minha história. Agradeço a vocês. Agradeço a vocês poder contar a história, né? Vocês também têm o tempo de vocês, a história de vocês. Né? É uma coisa que... Para mim é muito legal, contei coisas, inclusive de Caxias aí, que eu acho que pouca gente sabe, né, hoje em dia, né? Para isso, né? 50 anos atrás, né? Falei a minha história, como começou, talvez eu possa ser exemplo positivo para as pessoas, né? Como começa, faz, dedicação, né? Como é que é o estúdio, né? Cada um tem a sua experiência, mas.
a informação, tu pega a informação, olha, eu fiz aquilo daquele jeito, né? Ah, que legal, não sabia que podia fazer. Por exemplo, ia gravar a guitarra. Eu gostava de ter uma guitarra, do lá que eu jogava todo para o lado direito, e a mesma guitarra, só que gravada de novo, né, no lado esquerdo. Eram dois sinais iguais, só que diferentes, né, semelhantes. Né? E eu gostava de fazer isso, essa coisa. Né? Deixava outra sonoridade. Né? Eu gostava de ter essa sonoridade. Serve para vocês aí, pode fazer essas coisas para ver. Solo de guitarra. Pá, de vez em quando dava uma vontade de botar dois solos rolando junto, assim, pá! Né? Não sabia qual escolher, né, cara? Uhum. Essas dicas, essas coisas, tem muito pelo estúdio. É, estúdio é demais. O laboratório do músico, né, cara? É uma vivência excepcional, única, né? Muito legal. É demais. Cara, é esse lance, assim, que a gente tá falando agora, assim, meio que da minha parte finalizar, assim, sempre alguém não vai estar bem por uma razão ou outra, seja psicológico, físico, emocional, sei lá. E o que a gente faz, cara? A gente se posiciona a serviço daquela pessoa, que nem o Rio Grande se mobilizou agora, o Brasil se mobilizou, o mundo se mobilizou e tá sabendo o que aconteceu, né? É, hoje a gente vai tocar... Exatamente, a gente vai tocar beneficente lá na Sarau. Pena que o episódio não vai hoje pro ar para chamar a galera, né? Mas hoje a gente vai estar lá fazendo toda a arrecadação, vai para as vítimas. E é isso aí, tem todo mundo fazer a sua parte. Que é o que eu sempre falo, né? Todo mundo junto para ajudar a fazer a roda girar. Fazer a roda girar, ah. Adoro essa do Rafinha, maravilhoso isso. E até porque, tipo assim, pensa assim, ó. É super simples, assim, mas às vezes não se dá conta. Essa coisa da culpa, essa coisa... Cara... Se numa relação, por exemplo, tu tem tua mulher, um amigo, o cara não tá bem, vai ajudar o cara, o que tu não tá bem com o cara? Nada. Ah, também vou ficar mal pra ter aquela empatia, nós dois ficar juntos. É duplo mal, não. Tu, não é, às vezes tem esse conceito errado de egoísmo. Não, fica bem pra aquela pessoa, deixa ela ficar, até, na verdade, é o contrário. Egoísmo é tu querer ficar junto, porque daí tu não pode nem ajudar aquela pessoa. Fica bem, segue as coisas normal, às vezes é visto socialmente como... Tipo assim, o show da Madonna, por exemplo. Tipo, eu não gosto de Madonna. Tem várias coisas que eu podia dizer aqui que eu detesto. Mas não é questão. Tipo assim, ah, não deveria ter o show na hora. Cara, eu acho que daí vem um pouco aquela natureza humana também dizer assim, ah, se um ficou mal, todo mundo tem que ficar mal. Não, não, deixa a mulher trazer lá. É o show, tá fazendo alegria no momento. Sabe? Uma outra coisa é não dar atenção, não ver o que tá acontecendo. O que adiantar não cancelar o show lá? Ah, claro, verba pública. A verba... Oi? O mundo não para fora daqui. Para, e outra verba que lá... Que, tudo bem, isso é outro assunto, cara. Mas eu tô falando... Ah, quer dizer que aconteceu um negócio aqui, todo mundo tem que se desmanchar e ficar em depressão? O que tu vai ajudar? Não. Tu só tá aderindo o ruim pro ruim? Eu acho que tem que... Também Eu acho por aí, sabe? Então por isso do episódio eu falei, não, vamos lá hoje, vamos na semana passada, pronto também, porque, cara, vamos lá, vamos botar energia boa aí pro mundo. Vamos. Sabe? Fazer. Que já tem gente passando coisas, né, cara? Agora, tu passar por um momento desses, né? Desculpa. Tu passar por um momento desses, assim, que tá agora. Ir lá fazer um post, assim, do tipo... Bah, eu amo a chuva. Bah, tomara que essa chuva não... Aí! Aí, entendeu? É outra coisa. É outra... Cara, porque... Verdade daí, né? Até antes do que aconteceu agora, tem muita gente passando por dificuldade, sabe? Muita. Agora concentrou, sabe? Foi num volume, um montante, uma coisa absurda, sabe? Uma intenção, né? Mas a vida toda eu me deparo com pessoas com situações difíceis. A vida toda, né? E a nossa vida não para, nós temos que continuar trabalhando. Claro que agora, que nem eu disse, é um tamanho assim... Sabe, quase de século que não acontece, que não acontecia. Nunca aconteceu algo assim, né? Aconteceu nos anos 40, né? Mas não tão, né, Rafa? O que aconteceu era tão foi não tão. Chegou, foi perto, foi bem perto. Mas o rio subiu. 80 anos, eu li sobre isso também. É. E... Mas, cara. A gente está ajudando, a gente está fazendo Pix, a gente está fazendo doação. Quem conseguiu ir lá ou consegue ir lá fazer alguma coisa pessoalmente, vai. Melhor às vezes não ir, você vai atrapalhar. Então,
E falar, acho que falar mais importante, tipo hoje, vamos, tem que, vamos, a gente não podia passar hoje o episódio também sem falar nisso, né? Porque. Não. É, não dá para deixar passar, né? Porque é uma situação que tem que ser falada, sabe? Eu acho que toda a informação se faz necessária, né? Eu acho que é importante ter informação, né? Tem, aí o cara seleciona. O cara vai lá e escolhe, e era isso. Exato. Toma teu partido, tua opinião e vai embora. Mas todas elas, né, tem os dois lados. Deixa eu processar as coisas e, né, fazer processar, botar meu raciocínio, né, pego as informações e vou fazer o que é possível, né? Faz pix, dou o que pode, né? Eu até pensei em ser voluntário. Eu disse, porra, eu com 60 anos, se bem que eu não tô tão velho assim, me acho, né? Eu disse, pô, não vou nem me meter porque é possível que eu vá atrapalhar, né? Tem que carregar um pacote, já não vou fazer, né? Vou atrapalhar, né? É, mas às vezes, Mas exato, tem muitas maneiras, às vezes um abraço, uma palavra, um, né? Mas tu também tem que sentir que tu tem condição de dar esse suporte psicológico, que às vezes as pessoas não têm também, tu tem que saber selecionar, né? cada um tem que fazer, aí que tá. Existem várias frentes pro cara agir, entendeu? O Ali tem problema nas costas, não vai carregar uma caixa, o Hermes. O REC daqui a pouco não pode se ausentar para ir lá na ponta, né? Mas, cara, né? Alguma situação que o cara não pode estar lá. Mas o cara pode doar, o cara pode organizar um show, o cara pode fazer alguma coisa, botar alguma coisa para vender e reverter. Cara, existem Faz um várias bolso. maneiras do cara fazer. O importante é que não fazer a sua parte. É isso aí, Exatamente. é isso aí. E aí que tá o negócio, né, cara? A gente se comoveu, é algo que comoveu muito, né? E agora nós temos que tocar para frente. Essas pessoas que estão aí, eu acho que vão ser ajudadas o mundo, sabe, se comoveu, né? Eu acho que essas pessoas vão ser acolhidas e nós vamos ter que reconstruir o nosso estado, velho. Tá tudo destruído aí, cara. Sabe? E é uma etapa agora. Inclusive, eu estava vendo essa semana que aqui a estrada aqui da Rota do Sol também dá perigo, sabe? É. Também está perigo de cair, o troço também não está. O que ficou em pé não se sabe se está tão em pé assim. Então, até agora, se vinhou esse outro lado, né? Que a gente tem que se comover. Eu me comovi muito, né? Me sensibilizei bastante. Mas nós estamos correndo atrás, estamos batalhando. E fizemos esse podcast aqui, que eu acho que também é muito legal para vocês aí, né? Assim, tira a nossa cabeça do desastre um pouco também, né? Claro. Com certeza. Cara, eu lembro do passado, velho. Eu voltei lá de piar, né, cara? Quando eu tocava bateria lá com o grupo do meu irmão lá, os pedreiros. Os Né? pedreiros. Nossa! Claro, Demais. contando essa minha história aí, é emocionante, né, para mim, de voltar esse passado. Demais, cara. Bah, foi do caralho. Ah, só Né? dessa coisa aí final ali da E um grande aprendizado se tirar dessa situação também, né? Nós, como brasileiros, o governo, o Estado, tudo, né? Não vamos politizar nada. Acho que não, no podcast nem a gente tenta evitar ao máximo entrar nessa coisa. Mas, assim, tem-se um grande aprendizado a partir de agora para olhar e peraí, como é que a gente pode fazer certas coisas melhores, né? Ou, como é que a gente pode. Que coisa a gente pode fazer que a gente não estava fazendo, né? Que coisa a gente deixou de fazer que poderia ter melhoria? Essas coisas, aprender com a situação, né? Eu acho que isso é fundamental, né? É que justamente isso é política, né, cara? É uma administrativa, né? Uma política administrativa, né, cara? É um negócio nós ir acompanhando, fazer o que a gente pode, né? E era isso. Cara, Isso aí. voltando, um prazer enorme, muito legal Massa. contar minha história para vocês. Aí, espero que vocês fiquem bem. Eu acho que já, porra, nós já estamos, cara, desde a 1h30 aqui, brother. É 4h30, já estamos 3 horas falando, velho. É que de preparar, acho que deu umas 2 horinhas e pouco de preparar, só de preparação a gente foi um tempinho, né? Todo mundo pegar seus cafés e fazer funcionar o lance, né? Gastei as palavras aqui, cara. Mas demais, demais, Ali, obrigado por
por estar com a gente aqui, tá registrado, cara. Porra, tu é essencial como qualquer outro músico aqui da cidade que fez história, faz história, né? E vamos lembrar também, né, que sem os nossos patrocinadores, vamos falar dos patrocinadores um pouquinho antes de finalizar, né? Os patrocinadores do Pode Tocar Podcast, que é... O pessoal é, que, né, faz todo o investimento, né? Isso aí, começando com o Rafinha Dias, onde você... Ah, pera aí, deixa eu ver se eu decorei o slogan, né? O instrumento do seu jeito, né? Não, pera aí. Rafinha Luthier, o teu instrumento do teu jeito. O teu instrumento do teu jeito. O instrumento, tu traz o instrumento e a gente vai deixar ele com a tua cara, né? Lindo. Nossa. Demais, temos, né, também o nosso patrocinador master, né? Art Cultural Hub. Ah, tem que vir aqui com uma aula de inglês, hein? vou te pegar. Mas é por aí, tá ótimo. A gente pode abrasileirar porque é a nossa língua, né? Mas o... É Cultural Hub. Vamos lá então. Vamos ver. Art Cultural Hub. Art Cultural Hub. Em vez de cu, vai lá, culture. É. Tem gente que não limpa muito direito o can, né? Mas tudo bem. Muito bom. Mas é isso aí. Arte Cultural Hub tá ótimo também. Onde, né, inglês, onde o som é tudo. Ah, não tô com meu banner hoje, mas onde o som é tudo. E aulas de guitarra rock. Só que nem o Ali falou antes do estúdio, né? Gostava mais de trabalhar um certo som. Aqui as aulas de guitarra é só guitarra rock, né? Que é o gauchesco, o Rafa Schiller pro jazz, o gauchesco tem um... Bah, agora não lembro ninguém, mas eu vou indicando para outras pessoas. Se você quer rock, é aqui. É só... É o especializado em rock. Isso aí. Cada um área. E o inglês, conversação, falado, gramática vem depois, aquela coisa prática, etc. Né? Porque não adianta... De novo, eu sempre falo aqueles cursos. 7 anos, vem para cá e diz, bah, fiz 7 anos de tal curso... Vamos lá, vamos falar aí, what's going on with you, or what you've been up to? O cara fica, o quê? Pô, mas 7 anos, cara. Pô, não dá, porque não praticou, não ficou falando, não ficou treinando o ouvido. Som é tudo, fala. É isso aí, Arte Cultural Hub, Rafinha Dias, patrocinadores do programa. Rafa, últimas considerações aí? Sempre a velha história, né, o velho mantra, curtir, compartilhar, se inscrever no canal, tocar o sininho, mandar as considerações sobre as histórias que a gente conta aqui, os complementos, se viu o show da Chacal, se conhece o Alice, se já foi gravar lá no estúdio, né? Esse é o momento de a gente fazer essa história crescer ainda mais fora daqui, a história continua, né? Então a gente vai estar ali, vai estar respondendo, vai estar acrescentando coisas também, e é isso aí, a gente sempre espera que a galera que assiste, né, o canal também trabalhe conosco, vamos dizer assim, né? Além de se inscrever, compartilhar, comentar, isso ajuda muito, gente. A gente não tem... Aqui, ó, a gente não ganha nada com isso, entendeu? A gente não tem nenhum vídeo que é... Como é que se diz? Viralizado, sim. Não, que ganha, como é que é? Nenhum, monetizando? Monetizado. Não, aqui a gente é desmonetizado. Aqui a gente só quer... A gente só quer contar a história e contar com vocês também. Vocês sabem muita coisa da história que a gente não sabe e a gente só faz enriquecer, então, né? Exato. Maravilha. Rafinha, Alex, conheço vocês há um tempão. Ótimos músicos, tudo sangue bom. Foi um prazer, agradeço o convite de poder ter contado um pouco minha história. Como eu disse, agora eu tô meio fora da música, mas a vida vai saber, né, o que ela coloca na gente, e para mim eu vejo como a música tá na minha alma, prática, na prática é como para mim como andar de bicicleta, né, faz tempo que eu não ando de bicicleta, pego a bicicleta, saio me equilibrando, em um mês já tô subindo montanha aí. Né? Música é isso, né? Música é feeling, é dedicação, é aprendizado social também, né? De a gente se comunicar, de a gente interagir com as pessoas, música é vida, né? Pessoal, um grande abraço, paz no coração, peace, love a todos, foi um prazer enorme, se quiserem, me chamem de novo e a gente arruma um assunto e vamos conversar de novo. Gente, de bola. Perfeito, Ari. Grande abraço, gente. Tá? Peace, love. Valeu, pessoal. Obrigado.
Obrigado por assistirem. Ali Hermes, deixem aí o seu comentário, o like, se inscrevam no canal, como o Rafinha falou. E é isso aí. Tchau, tchau.